Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Mourinho. Jornal cheio de notícias até o fim. Edição de segunda-feira, 5 de outubro de 2020. Vamos às manchetes. Ex-mata-sangue-frio, mulher e atual. Maior parte do incêndio na Chapada dos Veadeiros é controlado. Parabéns, cãozinho Snoopy. Completa 70 anos. PM frustra roubo. A loja de eletroeletrônicos em Copacabana. Medo do apocalipse com a Covid-19 causa, pesade... causa pesadelos. Fim de domingo é de chuva fraca. confia a previsão para os próximos dias. Pessoa aqui dia. no Milagre. Após cair de uma altura de 1,20m. Ou melhor. Após cair de uma altura de 120 metros, está dado como morto, volta a saltar. Na coluna, Futebol Esporte Companhia, Luiz Roberto substitui Galvão Bueno e vai narrar a estreia da Seleção Brasileira. Flamengo joga bem e vence o atlético Paranaense no Maracanã. Jogador brasileiro é encontrado morto após partida de futebol. Torcedores se revolta após Ederson entrar na justiça contra o Flamengo. Fluminense e Botafogo empatam o Corão 1 e Nilton Santos. <laughs> Rodrigo Maia diz que denúncia contra Gal é arbitrária. Não tem base. Jornal Português diz que Benfica pode trazer nova proposta por Gerson e Bruno Henrique. Só falta o anúncio que vinha é aprovado nos exames médicos do Botafogo. na casa, vou morder avisa a Vitão para Luísa Sonza após foto de biquíni fidelitado em cima ela revela ter feito vídeos íntimos no pré-confinamento que bom, vou tê-lo como parceiro diz Luana Piovani sobre o ex-marido ex-bebê fica bravo com retirada de um clique sensual de toalha após denúncia covardia Morre ex-menudo que tentou suicídio. Perla fica noiva de jogo botino. Edu Guedes é uma cria minha na televisão, conta Claudete Troiano. Não passa de um moleque, diz ex-fã de Naldo, que o acusa de dar em cima da namorada. A atriz passa mal ao vivo em programa do SBT. Grávida de oito meses, Stephanie Brito posa de topless. Casa das Pimentinhas, modelos fazem ensaios de lingerie e se preparam para a final de React. Na coluna, no WhatsApp, corpo de jovem, que será é beatificado, foi encontrado em Curu. Que será é beatificado na Itália, foi encontrado em Curu. Será que Roberto Firmino deu uma BMW ao dono da padaria que lhe ajudou quando criança? Foto de Jair Bolsonaro usando uma camisa do TT é verdadeira ou falsa? Na coluna. Destaque bizarro: meninos ficam com um cadáver de idosa em casa por uma semana. E a última do J.A., uma piadinha para alegrar o seu dia. Estas outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Mui que já está no ar para você. E o Jornal André Mui começa agora. Essa história de fake news se espalhando, muita gente vem me perguntar: Atila, como que eu faço para identificar o que é fato e o que é fake? Por isso, eu resolvi preparar uma espécie de tutorial do que você pode fazer. Primeiro passo: desconfie. Quando chega uma notícia, principalmente das mais impactantes, procure saber de onde veio. É de algum site conhecido ou um órgão oficial que publicou aquilo? Saiu nos principais veículos de comunicação? Segundo passo: confira sempre. Existem plataformas profissionais. Feitas para checar o que é fake e o que é fato. Dá uma olhadinha lá para cortar caminho. Terceiro passo é fato ou é opinião. Não tem nada de mal em compartilhar uma opinião honesta, só não pode confundir com fatos concretos. Quarto passo: se é verdade, compartilhe. Compartilhar informação e conhecimento é sempre positivo. O que não se deve fazer é ofender ou espalhar mentiras. Combinado? Se for fake news, não transmita. Justiça eleitoral, a justiça da democracia. Só quem faz parte da família simplifica a sua vida. Seja ampliando o e-commerce, seja inovando para você fazer suas compras de um jeito ainda mais fácil pelo WhatsApp. Conte com a Pernambucanas. Estamos juntos para o que der e vier. Na dúvida, não compartilhe. Urgente! O Brasil não tem mais notícias falsas. Só que não. Não adianta. Por mais interessante que seja o título da notícia, não dá para confiar só nele antes de compartilhar o conteúdo. A gente precisa ler tudo, checar as informações e só aí passar a reportagem ou o post adiante. Isso porque as pessoas que fazem notícias falsas costumam criar manchetes apelativas. A ideia é justamente chamar a nossa atenção e fazer com que os mais apressados repassem a informação sem ler o texto até o final. E elas são muito boas nisso. Então precisamos ficar atentos. Muito cuidado na hora de repassar conteúdos. Não faça parte da corrente da desinformação. Você é responsável pelo que compartilha. E você aí? É, você mesmo que está me assistindo. Já deu o seu like bem gostoso? Não, cara. De, dê o seu like. Assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais. E fazer o André Morim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação. Certo? Ah, já conhece o canal André Mourinho? Não? Anota aí, ó, canal André Mourinho. O canal cheio de vídeos até a... fim. Certo? Canal André Mourinho. Simples assim. Ah, já deu uma bada lá no sininho? Blim! <Sos> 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 ativa o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Mourinho. Vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal Andraman, tá bom? E agora as notícias, por favor. Saco -a Ex-mata-sangue-frio, mulher e atual. Os corpos foram encontrados dentro de uma casa em Jaconé. Na madrugada de... de sábado, dia 3, dois corpos foram encontrados dentro de uma casa no bairro de Jaconé, na região dos Lagos do Rio. Segundo informações da polícia, a testemunha relatou que o crime teve motivação passional. O ex e o atual da mulher, uma das vítimas, tiveram uma discussão antes do crime. Conforme o boletim de ocorrência, o local foi preservado até a chegada da perícia, que encontrou, local dois, que encontrou no local dois fragmentos de munição e uma cápsula de cocaína. Os corpos foram removidos e o crime registrado na, na centésima vigésima quarta delegacia policial de Saquarema, onde segue a investigação. Maior parte do incêndio na Chapada dos Veadeus é controlado. Bombeiros apagaram 16 quilômetros da linha de fogo. O Corpo de Bombeiros de Goiás, CBM de Goiás, que combate o incêndio no Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, desde a última segunda-feira, dia 28, conseguiu controlar a maior parte das chamas. O trabalho de bombeiros resultou no controle de 16 km da linha de fogo que seguia na margem direita do Rio Preto. O trecho controlado representa a maior parte do incêndio que avançava no interior do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros. Na APA, a de proteção ambiental do pouso alto, os combates resultaram na redução dos focos de calor. Combatentes permanecem no trecho do Rio Preto em vigilância, informou o CBN de Goiás em nota no final da manhã de domingo, dia 4. Os trabalhos de combate ao fogo estão agora, estão agora concentrados nas regiões dos saltos do Rio Preto, povoado da Capela e Mulungu, morro do ministro. São 148 pessoas envolvidas no trabalho de combate ao incêndio na área, além de 24 veículos e 5 aeronaves. Além dos bombeiros de Goiás, também participam da ação o Instituto Brasileiro do Meio Ambiente dos Recursos Naturais Renováveis, Ibama, o Instituto Chico Mendes de Biodiversidade, ICMBio, a Rede Contra Fogo, formada por brigadistas voluntários para combater incêndios na região, e as Secretarias de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável de Goiás, Semad. O fogo teve início no dia 25 de setembro em uma propriedade rural no município de Cavalcante, no interior da área, de proteção ambiental do pouso alto. A baixa umidade e alta temperatura na região contribuíram para o fogo se espalhar. E até, é, quinta, e até sábado, dia 3, o fogo atingiu 34 mil hectares na APA de pouso alto, 4% do total da área. E 9 mil hectares do Parque Nacional Chapada dos Veadeiros, 3% do total da área. Parabéns, Cãozinho Snoopy, completa 70 anos. Personagem criado por Charles M. Schulz, surgiu nas tirinhas, mas hoje encanta o público. Neste 4 de outubro, além de Dia dos Animais, é também o dia de comemorar os 70 anos do Snoopy. Foi em 1950 que o personagem criado por Charles M. Schulz surgiu nas tirinhas e que até hoje encanta o público. Entre as mais divertidas histórias vividas por ele e seus amigos, tem uma que pode ser vista em vídeo que roda pela internet. O dia em que Charlie Brown conheceu seu amigo canino. No vídeo acompanhamos o pequeno Charlie Brown que quer muito um amigo, um cãozinho, e após ler um anúncio no jornal vai até uma fazenda para comprar um cachorrinho. Junto com seu amigo Linus, ele chega ao local e fala para o proprietário que tem 5 dólares e quer um cachorro de raça. O homem, percebendo que o menino seria um, será um ótimo dono, oferece para ele um cãozinho que está no celeiro. Feliz da vida, o garoto entra no local e descobre um lindo animalzinho escondido atrás de um balde. É amor à primeira vista. Está selada para sempre uma bela amizade. Charlie Brown e Snoopy estão juntos, a partir daí, em diversas aventuras. Ao chegar em casa, Snoopy ganha uma casinha, mas ele não vai dormir dentro dela, mas sim no teto, como aparecerá sempre até hoje. PM frustra roubo à loja de eletrônicos em Copacabana. Duas pessoas foram detidas na ação. Policiais militares do 19º Batalhão de Polícia Militar em Copacabana frustraram um roubo a uma loja de eletrônicos na Avenida Nossa Senhora de Copacabana, na Zona Sul do Rio, neste sábado. De acordo com a PM, agentes foram acionados para a ocorrência e, ao chegar ao local, encontraram um suspeito tentando fugir e outro ainda no interior da loja. Dois homens foram detidos. Depois, verificou-se que um deles é menor de idade. Os policiais também apreenderam duas armas, oito celulares, duas bolsas e um carregador portátil. O caso foi registrado na 12 Delegacia Policial, em Copacabana. Muito bem. Lembrando que este é o seu jornal, André Mourinho. Um jornal cheio de notícias até o fim. Muito bem. Muito bem. Abdib diz que encampação na linha amarela traz estragos para além do setor rodoviário. Na semana... Na, é... O ministro Humberto Martins, do Superior Tribunal de Justiça, STJ, autorizou que a Prefeitura retomasse a administração do trecho. A Associação Brasileira da Infraestrutura e Indústrias de Base, ABDIB, demonstrou preocupação com o desfecho até agora da encampação, ou seja, fim antecipado do contrato da linha amarela, Avenida Governo do Carlos Lacerda, na cidade de Rio de Janeiro. O ministro Humberto Martins, do Superior Tribunal de Justiça, STJ, autorizou que a Prefeitura retomasse a administração do trecho. A associação destacou que, por meio de uma decisão monocrática, foi revertido o entendimento consolidado nas 18 vezes anteriores que os processos passaram pelo Poder Judiciário. Desta forma, foram suspensas as liminares do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, que vinham impedindo a retomada da operação da infraestrutura pela Prefeitura sem respeito ao contrato, que vigora até 2037. O que trouxe mais incertezas, por sinal, foi o fato de a decisão ter concedido a encampação sem a indenização prévia da concessionária, como prevê a lei. Segundo a, autor... Segundo a associação, a decisão incentiva novos atos de populismo de agentes públicos e traz um prejuízo incalculável, que extrapola a cidade do Rio de Janeiro e o setor rodoviário. Na sexta-feira passada, deputados da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, alerge, propuseram a encampação da rodovia dos Lagos, administrada pela CCR, que é, rodo... que é a Via Lagos. No pedido, eles citaram o caso da linha amarela para pedir o término do contrato. Se, pra, se prevalecer essa decisão, contra a qual foram apresentados recursos, o município do Rio de Janeiro ficará praticamente fora do mapa de investidores de longo prazo qualificados e comprometidos para as áreas de infraestrutura urbana e social, disse a Abdi. A associação acrescenta que o revés vem em um momento em que Estados e governo federal tentam atrair novos investimentos para os setores de rodovias, aeroportos, saneamento básico, iluminação, energia e mobilidade urbana. É importante que o plenário da STJ devolva a normalidade ao ambiente de negócios, estabilidade necessária para que esse caso não contamine os programas de concessões de outros estados do governo federal em diversos setores de infraestrutura urbana e social. Muito bem. Medo do apocalipse. Com a Covid-19 causa pesadelos. Segundo os cientistas, imagens e associações de ideias similares estão presentes em várias buscações estudadas. A pandemia da Covid-19 se transformou em pesadelo para muita gente no momento em que a sociedade precisa lidar com problemas de saúde, incertezas e econômicas, isolamento social, entre outros desafios. A conclusão não é apenas empírica. Estudo publicado na quinta-feira na Frontiers in Psychology revela que mais da metade dos sonhos ruins está relacionado ao No-Shorona-Virus. Segundo os cientistas, imagens e associações de ideias similares estão presentes em várias dos sonhos estudados, revelando uma espécie de inconsciente coletivo da pandemia. Cientistas brasileiros, que também estudam o efeito da Covid-19 nos sonhos, confirmou a mudança na temática dos pesadelos durante a quarenta antenas. Neste novo estudo, pesquisadores estudaram o conceito dos sonhos de 800 pessoas. Mais da metade dos pesadelos tinha relação com a doença ou isolamento. Ficamos muito impressionados ao observar conteúdos e associações nos sonhos unidos de cada um dos participantes do estudo, o que reflete o um ambiente apocalíptico de, desculpa, do lockdown imposto pela Covid-19, afirmou a principal autora do estudo, Anu Katrina Pesonen, chefe do Grupo de Pesquisa do sono e da Mente da Universidade de Helsinki, na Finlândia. Os estudos nos... ou melhor, os resultados nos permitem especular que os sonhos em circunstâncias extremas compartilham imagens e ideias parecidas, indicando uma espécie de inconsciente coletivo. A neurocientista brasileira Yuli Weingartner, Instituto, ou melhor, Julie Julie Weingartner, do Instituto DOR de Pesquisa e DOR que não está participando de nenhum estudo sobre sonhos contou que nunca teve tantos pesadelos quanto no período de 40 antenas. dois deles são recorrentes. o que mais se repete é o que eu estou com amigos e de repente percebo que todo mundo está sem máscara e bate aquele desespero, contou Julie um outro que se repete muito é o que vejo um amigo muito querido e nos abraçamos bem forte. Aquela sensação maravilhosa. Aí de repente me lembro que não poderia estar fazendo aquilo. Curiosamente, são dois temas mais frequentes constatados entre os finlandeses. Os cientistas transcreveram o conteúdo dos sonhos, selecionando as palavras mais frequentes em cada um deles, alimentando um algoritmo que selecionou as associações mais frequentes. A inteligência artificial as dividiu em 33 grupos temáticos. 20 deles foram classificados como pesadelos, dos quais 55% estavam relacionados à pandemia. Entre os temas mais recorrentes estão falhas no distanciamento social, ausência de equipamentos de proteção, contágio e situações apocalípticas. No grupo de falhas no distanciamento social, por exemplo, estavam os sonhos em que as pessoas se abraçavam ou apareciam em meio a grandes aglomerações sem manter a distância adequada. Nossos sonhos são influenciados por nosso subconsciente, revelam nossos desejos e de medos mais profundos, constatou Julie Weingartner. O estudo também ofereceu alguns dados sobre os padrões do sono e os níveis de estresse dos entrevistados durante o lockdown. Por exemplo, mais da metade dos voluntários revelou estar dormindo mais durante a quarentena. antenas, embora 10% tenham mais dificuldade de pegar no sono. Mais de um quarto dos pesquisados revelou ter pesadelos com mais frequência. Mais de metade dos entrevistados reportou um aumento nos níveis de estresse, o que está diretamente relacionado à ocorrência de pesadelos. Os mais estressados foram os que mais relataram pesadelos com a panda pandemia. Por causa disso, a pesquisa oferece informações valiosas para os especialistas que estão tentando avaliar o impacto da panda pandemia na saúde mental da população. Pesadelos recorrentes e intensos podem estar relacionados ao estresse pós-traumático, explicou a cientista finlandesa. O conteúdo dos sonhos não é totalmente aleatório e pode ser importante para a compreensão das experiências de estresse, trauma e ansiedade. Um estudo brasileiro da UFRN, pré-aprovado para a publicação da, é, na Média rx, e v, I, v, perdão, média rx e v, em maio, acompanhou 42 pessoas durante o primeiro mês de isolamento, reunindo relatos de sonhos. O resultado revelou similaridades no conteúdo semântico e emocional. A proporção de palavras relacionadas à raiva e à tristeza foi bem mais alta nos sonhos pandêmicos, bem como a presença de termos como contaminação e desinfecção. A tendência de os pesadelos apresentarem conteúdos semelhantes já havia sido constatada em períodos extremos, como nas semanas que se seguiram aos atentados de 11 de setembro e durante a Segunda Grande Guerra. As informações são do jornal O Estado de São Paulo. Aliás, um relato aqui meu, quando eu tive a Covid-19, no mês de maio, é, teve um dia em que eu tive um pesadelo. Eu sonhei que a casa estava pegando fogo. A casa onde eu moro, aqui na Penha Circular. Muito bem. Isso quando eu estava com o novo Sheronavirus. E por falar nisso, Trump continua melhorando e pode ter alta na segunda-feira, dizem médicos. A equipe médica do presidente informou que seus níveis de oxigênio tinham baixado duas vezes nos últimos dias e que está sendo tratado com esteroides. Mas. Deu uma avaliação otimista de seu estado de saúde, das perspectivas do mandatário de 74 anos. O presidente americano Donald Trump continua melhorando e pode ter alta na segunda-feira, disseram neste domingo seus médicos, depois de boletins contraditórios sobre seu estado de saúde após sua hospitalização na sexta-feira por Covid-19. A equipe médica do presidente informou que seus níveis de oxigênio tinham baixado duas vezes nos últimos dias e que está sendo tratado com esteroides, mas deu uma avaliação otimista de seu estado de saúde das perspectivas do mandatário de 74 anos. Desde que falamos pela última vez, no sábado, o presidente continua melhorando. Como ocorre com qualquer doença, há altos e baixos frequentes em seu curso, disse o médico de Trump, Sean Conley. O presidente continuou trabalhando, apesar de sua internação no Hospital Militar Walter Reed, na PFE de Washington. Fez telefonemos e tuitou no centro médico. Conley disse que o presidente tinha sido transferido para o hospital nesta sexta, é, desculpa, é para o hospital na sexta-feira, depois de um rápido avanço da COVID-19 com seus níveis de oxigênio baixos. Ele chegou a receber oxigênio antes de ser hospitalizado. Brian Garibaldi, outro dos médicos de Trump, disse que o presidente chegou a se colocar de pé e caminhando. Se colocar, se continuar se sentindo e aparentando estar tão bem quanto quanto hoje, temos esperança de poder é, lhe dar alta já amanhã, no caso segunda-feira, para que possa continuar com o tratamento na Casa Branca, disse o médico. Hoje, no caso, foi dito no domingo. Né? É. Na noite de sábado, a equipe médica havia dito que o presidente não estava fora de perigo, apesar de se manifestar cautelosamente otimista, depois de declarações do chefe de gabinete da Casa Branca, Mark Meadows, que mostrou preocupação com a saúde de Trump, provocando confusão. Neste, ou Mark né? okay. Neste mesmo dia, o mandatário divulgou no Twitter um vídeo no qual disse se sentir muito melhor e destacou que voltaria em breve. Entre a noite de sábado e domingo de manhã, Trump falou por telefone com várias pessoas, entre elas seu vice-diretor de campanha Jason Miller, fal, é, fal, faltando apenas um mês para as eleições de 3 de novembro. <coughs> seu filho Eric Trump também disse ter falado com o pai. Falamos sobre o novo plano de recuperação econômica, contou. Não pensei que estaria com ânimo para uma conversa. O assessor de segurança nacional, Robert O'Brien, também destacou o ânimo de Trump e disse a CBS que qualquer discussão sobre uma possível transferência de poder ao vice-presidente, Mike Pence, não é algo que esteja sobre a mesa. Segundo ele, Trump pediu para transmitir que, apesar de estar hospitalizado, está ativo, firmemente no controle. Ainda persistem dúvidas sobre o momento do contágio se poderia ser exposto, a, exposto o desenho de pessoas a Covid-19. Uma linha do tempo fornecida pelos assessores e médicos de Trump sugere que ele se reuniu com mais de 30 doadores de campanha na quinta-feira em, em, em Nova Jersey, inclusive depois de saber que sua assistente próxima, Hope Hicks, tinha testado positivo apenas duas horas antes, antes de anunciar a sua própria infecção. A esposa de Trump, Melania, também está com o novo coronavirus, mas sem sintomas graves. Aprovação em baixa. Uma pesquisa realizada dois dias depois do debate presidencial com seu adversário, o democrata Joe Biden, na terça-feira e antes da notícia da doença de Trump, mostrou que seu índice de adesão estava no ponto mais baixo do ano. A consulta do Wall Street Journal, NBC, deu a Biden uma vantagem de 53% contra 39% entre os eleitores registrados. A hospitalização de Trump gerou simpatia generalizada, mas muitos consideram que ele está pagando o preço por desdenhar a gravidade da doença. Miller disse no domingo que Trump pediu para transmitir aos americanos a importância de usar máscaras e tomar precauções. Diante disso, o presidente da Câmara de Representantes, Nancy Pelosi, disse à CBS que não se pode simplesmente dizer que temos de fazer algo, mas deixar o vírus circular livremente. Agora circula livremente até na Casa Branca. Os médicos tratam Trump com dexametasona, um medicamento da família dos corticosteroides, eficaz contra formas graves de Covid-19, além do antiviral Remdesivir e o coquetel experimental da empresa Regeneron. Mas a equipe médica não deu detalhes sobre o estado dos pulmões de Trump. Pence em campanha. A polêmica sobre a falta de precauções na Casa Branca e na família Trump com o Shorana cresceu no domingo, mas também sobre a decisão de que o vice-presidente continue fazendo campanha. É ele quem assumiria as rédeas do governo em caso de incapacidade de Trump. Pence esteve perto de alguns infectados, mas testou negativo para o novo Shorana Viras e tem, aliás, diante de si uma agenda apertada. Várias perguntas alimentam, alimentam as controvérsias. Quando o presidente se, quando o presidente se contaminou? Por que os organizadores do debate de terça-feira em Cleveland deixaram que toda a família Trump comparecesse sem máscaras? A política de prevenção do executivo se baseou totalmente em testes, um erro denunciado por especialistas durante meses. A campanha de Biden, que fará um novo exame de Covid-19 neste domingo, diz que a doença do presidente apoia a decisão do democratas de liderar uma campanha limitada com um forte componente virtual. Os Estados Unidos somam quase 210 mil mortos pelo novo coronavírus. Fim de domingo é de chuva fraca. Confie a previsão para os próximos dias. Ventos estão moderados, podendo haver ocasionais rajadas forças. Neste final de domingo, o céu estará nublado, encoberto e com chuva fraca e isolada durante a noite, devido ao transporte de umidade. Os ventos estarão moderados, podendo haver ocasionais rajadas forças. As informações são do Centro de Operações da Prefeitura do Rio. Aviso de ressaca emitido pela Manhã do Brasil iniciou-se às 9 da manhã deste domingo, incluindo o litoral da cidade do Rio de Janeiro, com ondas de até 2,5 metros e com término às 9 horas da noite de segunda-feira. Na segunda-feira, dia 5 de outubro, na terça-feira, dia 6 de outubro, não a previsão de chuva na cidade do Rio de Janeiro. Os ventos estarão predominantemente moderados, podendo ser ocasionalmente fortes nos períodos de tarde e de noite de segunda-feira, dia 5 de outubro. Na quarta-feira, dia, dia 7 de outubro, a aproximação de uma nova frente fria influenciará as condições de tempo no município, ocasionando chuva fraca e isolada durante a noite. Na quinta-feira de 8 de outubro, a passagem desta frente fria deixará o céu nublado com chuva fraca e isolada a qualquer momento. Milagre. Após cair de uma altura de 120 metros, o parque de está dado como morto volta a saltar. Ninguém faz ideia do sacrifício que foi o último ano, revela Eric Lima. O parque de Amazonense, Eric Lima, saltou de uma antena telefônica em setembro de 2019 na modalidade base jump, mas ou base jump, mas acabou caindo de uma altura de quase 120 metros. O parque não abriu, mas ele teve a queda amortecida a bater num fio de alta tensão. O salto foi feito no quilômetro 212 da AM-010 e o paraquedista caiu no meio do nada, em um lugar que não tinha sinal telefônico, ou seja, não tinha como ele pedir socorro. Fez um barulho da explosão de quando bateu no fim do rompimento da rede elétrica. Nessa hora a gente pensou, o Eric morreu, ou pela queda ou pelo choque, disse Tito Ribeiro, uns um amigos que acompanhava a Eric na ocasião para o Esporte Espetacular que não morreu. Uma ambulância, já ocupada por uma pessoa, passou pela estrada e outro amigo, que acompanhava o rapaz, acenou para o veículo. O rapaz foi atendido e conduzido de avião para Manaus. O paquedista quebrou o fêmur da perna esquerda em sete partes. Teve cinco costelas quebradas, fissura na coluna cervical e traumatismo craniano. Ele chegou a ficar dez dias em coma, chocando até médicos com sua recuperação. O retorno. Depois de meses depois do acidente... É Eric deixou a cama e foi para a cadeia de rodas. Quatro meses depois, ele voltou a andar e, 362 dias depois, decidiu voltar a saltar. No dia 11 de setembro de 2020, agora saltando do um avião e ao lado de amigos e até mesmo presidente da Confederação Brasileira de Parquedismo, Bruno Mello, é Eric tornou seu sonho em realidade. Ninguém faz ideia do sacrifício que foi o último ano, disse. Sobreviver a essas dores é a consequência constante, inabalável, de que eu ia voltar a andar, de que eu ia voltar a voar. Ninguém faz ideia do sacrifício que foi o último ano. Eu posso olhar tudo e dizer que estou aqui. Estou de volta, completou Eric Lima. Morre estilista Kenzo Takada, vítima de Covid-19. O estilista Kenzo Takada, fundador da marca de roupas e perfumes Kenzo, morreu neste domingo, dia 4 aos 81 anos na França. Segundo informações de seu porta-voz apurada pela AFP, ele faleceu em decorrência do novo na Avias. Kenzo foi o primeiro estilista japonês a consolidar seu nome no mercado de moda parisiense. Na França, sua primeira coleção foi lançada em 1970 e, em seis anos, decidiu criar sua própria marca, a Kenzo. A primeira linha de roupas para o público masculino chegou às lojas em 1983, cinco anos antes do lançamento do primeiro perfume. No ano de 1993, o grupo de luxo LVMH adquiriu o gesto da grife. A venda Kenzo levou o estilista a diminuir o ritmo em 1999, possibilitando que ele entrasse apenas em projetos específicos de arte. Kenzo deixou sua marca no mundo de forma construtiva e significativa. Primeiro estilista japonês a fazer sucesso em Paris, onde desenvolveu a sua carreira e tornou seu nome mundialmente conhecido, seja por suas criações inconfundíveis ou por suas fragrâncias, ele continuava sendo uma das mais respeitadas figuras da alta moda parisiense, mesmo após se aposentar em 1999 para seguir carreira na arte, comenta o editor de moda de Cláudia, Fábio Shimoto. O editor ainda, ainda ressalta as principais características do, do trabalho de Kenzo. As referências étnicas, os estampas usadas e a paleta de cores são características marcantes do estilista e de sua marca, que prossegue como uma das mais importantes referências para a moda contemporânea. A sua relação com a moda era familiar. Nas ruas de no Japão, o interesse por desenhos e pela costura foi intrusivo por suas irmãs. Com quase 8 mil desenhos, o estilista nunca deixou de celebrar a moda e a arte de viver, disse seu porta-voz. 100% aliado comigo", diz Bolsonaro sobre Cássio Marques. Em sua conta no Facebook, o presidente Jair Bolsonaro escreveu neste domingo que o desembargador Cássio Marques, escolhido ser ministro do Supremo Tribunal Federal (STF), está totalmente alinhado com ele. Segundo o presidente, o juiz é contra o aborto, a favor do porte de armas e defende a família. A mensagem foi uma resposta ao um internauta que escreveu: "Presidente, próxima indicação STF, indico Lula". Na primeira resposta, Bolsonaro explicou que Lula não pertence, não preenche o requisito de idade para ser nomeado para o Supremo. Ele tem, ele tem mais de 65 anos. Estude e se informe antes de acusar as pessoas. Em seguida, disse que a escolha de Cássio Marques é completamente sem volta. Cássio é contra o aborto. Votará contra, com, votará contra a DPF 442, caso seja pautado. É pro armas nos limites da lei. Ele é CAC defende a família e as pautas econômicas. Quem duvida que aguarde as votações. Resumindo, ele está 100% alinhado comigo. Por isso, aferrei a campanha para desconstruí-lo. Escreveu Bolsonaro. A DPF 442 é a ação que tramita no STF, pedindo a descriminalização do aborto. Não há previsão de quando será julgada. Indicação não garante fidelidade. Historicamente, ações de ministros do STF mostraram que a indicação ao cargo pelo presidente da República não é garantia de fidelidade. Indicado pelo ex-presidente Lula, Dias Toffoli votou em maio de 2018 contra o um habeas corpus apresentado pela defesa do ex-presidente, que havia sido preso um mês antes por sua condenação na Operação Lava Jato, no caso do Triplex do Guarujá. Primeiro indicado pela então presidenta Dilma Rousseff O ministro Luiz Fux, hoje presidente da corte Votou junto com o relator do processo No mensalão Joaquim Barbosa Para condenar a maioria dos réus Inclusive caciques petistas Como o ex-ministro José Dirceu E o ex-presidente do partido José Genuíno. No fim de 2015 Edson Fachin foi sorteado Relator de uma matéria que estipular regras Sobre o rito do impeachment Da então presidenta Dilma Rousseff Que o havia indicado para o cargo Faquim voltou para manter regras que desfavoreciam Dilma, mas a maioria da corte discordou dele, e fixou um rito que deu sobrevida à então presidenta. Senador Araldo de Oliveira é internado com Covid-19. O senador Araldo de Oliveira, do PSD, foi internado neste domingo, dia 4, com Covid-19. Aos, é, com 83 anos, o político, eleito pelo Estado do Rio de Janeiro, teve complicações no seu quadro de saúde. Em suas redes sociais, a assessoria de Harold, que pertence à bancada evangélica, publicou uma nota informando que estão em oração em plena recuperação do senador e divulgou uma, mensa uma mensagem da família. A Bíblia nos ensina em Tiago 5,16 que a oração do justo pode muito em seus efeitos. Hoje pedimos a você, nosso irmão em Cristo, que olhe pelo senador Aldo de Oliveira. Ele está com Covid-19, encontra-se internado, mas experimentando o cuidado do Senhor. Cremos pela fé que esta batalha já foi vencida e que em breve estaremos celebrando a vitória e a vida do nosso senador Aldo de Oliveira. Nosso Deus está no controle. Morre Zuza Homem de Melo, referência na pesquisa da música brasileira aos 87 anos. O jornalista e musicólogo sofreu um infarto enquanto dormia na madrugada deste domingo, dia 4. Um dos principais pesquisadores da música brasileira, o jornalista paulistano José Eduardo Homem de Melo, mais conhecido como Zuza, morreu em São Paulo na madrugada deste domingo, dia 4. Aos 87 anos, ele teve um infarto agudo do miocárdio enquanto dormia. Segundo a família, Zusa havia passado o sábado comemorando com a mulher Ercília Lobo seus novos projetos entre eles estava a biografia do músico João Gilberto livro que havia finalizado recentemente e a série Muito prazer meu primeiro disco com o CS de São Paulo o primeiro episódio com Gilberto Gil foi lançado neste sábado. nos anos 1950 Zusa, que é contrabaixista e amante do jazz mudou-se para os Estados Unidos para estudar música na School of Jazz em Massachusetts onde foi aluno do músico Ray Brown e na Tuller School of Music em Nova York. Por lá frequentou clubes do gênero e assistiu de perto a apresentações de ícones como Duke Ellington, Billie Holiday, Miles Davis, Thelonious Monk e John Coltrane. No período o jornalista também estagiou na gravadora Atlantic Records como engenheiro de som. Mas foi no Brasil que o pesquisador e musicólogo narrou a história com trabalhos com nomes como Eligenna, Milton Nascimento, Elisete Cardoso e Jacobo Banulim, e com obras importantes sobre a música brasileira, dentre eles A Era dos Festivais, Uma Parábola, em 2003, e Copacabana, em 2017, em que explora o samba-canção e seus reflexos na música popular brasileira. Em 2014, também lançou uma coletânea de discos, ou melhor de textos escritos entre 1957 e aquele ano intitulada "Música com Z", artigos, reportagens e entrevistas. Em 2019, o documentário Homem de Jazz" sobre sua trajetória como músico, técnico de som e pesquisador foi lançado, filmado em São Paulo, Rio de Janeiro, Nova York, tem direção de Janaína Dalry e fala sobre a influência do jazz na música brasileira, além de traçar um paralelo entre esses dois universos por meio da história de Zus. Nas redes, amigos e colegas de profissão lamentaram a morte do musicólogo. O cantor Chico César publicou uma foto ao lado de Azusa no Instagram, agradecendo-o. Ah, Azusa, meu amigo, mestre, grato pela sua vida tão generosamente musical. Fico com seu abraço, seu afeto, sua sabedoria de bem viver em troca e consonância, ouvidos e coração abertos. É certo. Sempre. O músico paulistano Maurício Pereira também fez sua homenagem. Eu era moleque, eu vi aquele programa que ele tinha na Rádio Jovem Pan no fim da tarde, que uma aula de música por dia escreveu. As ideias, os livros, as produções, os papos bons, os projetos culturais, o incentivo. Tá aí, um cara que deixou um legado lindo, grande, generoso, que a gente tem de ir atrás, beber dele, preservar. O escritor e roteirista Valcir Carrasco lembra os usa no Twitter. Triste domingo. Perdemos os jornalistas e escritor dos Almeida Melo, um dos maiores nomes da produção Pesquisa e História Musical no Brasil. Segundo a família, o Veloz saia é restrito à família e amigos por causa da panda e o Policial civil é assassinado na frente da filha em Vaslobo. Crime aconteceu na noite deste sábado na zona norte do Rio. Um inspetor de polícia foi baleado e morto em Vais Lobo, na zona norte do Rio, na noite deste sábado. Jorge Batista Lira estava na porta de casa com a filha de dois anos quando foi baleado. A criança não sofreu ferimentos. Segundo a Polícia Militar, agentes do 9 Batalhão de Polícia Militar em Rocha Miranda foram acionados para a ocorrência. Ao chegarem ao local, encontraram uma pessoa ferida. O Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, SAMU, também havia sido acionado e constatou o óbito no próprio local. De acordo com a Polícia Civil, a Delegacia de Homicídios da Capital, DHC, instaurou um inquérito para apurar a morte. A polícia, ou melhor, a perícia foi realizada e dirigências estão em andamento para apurar as circunstâncias do fato. Vasco é goleado por 4 a 1 pelo líder Atlético Mineiro no Mineirão. Martim Benítez abre o placar com um golaço logo aos 8 minutos do primeiro tempo, mas Galo vira e garante o placar elástico ainda no primeiro tempo. O golaço de Benítez colocou o Vasco na frente do placar logo aos 8 minutos de jogo, mas o Atlético Mineiro de Jorge São Paulo mostrou o porquê é líder e tem o melhor ataque do brasileiro viu a partida, garantiu a vitória ainda no primeiro tempo sobre o Cruz Maltino por 4 a 1 ontem, é, quer dizer, na no domingo à noite, no Mineirão, com gols de Arana, Sabarino, Guga e Keno. O Galo, o Galo ampliou a sua vantagem no topo da tabela com 27 pontos, 5 a mais do que o Inter de Porto Alegre, segundo colocado. Em nono com 18, o Vasco não vence a 5 jogos. 3 pelo Brasileiro e 2 pela Copa do Brasil, e volta a jogar na quarta-feira contra o Bahia no Pito Açú. A partida começou eletrizante, com três gols marcados em apenas 18 minutos. O Vasco saiu na frente aos 8, após cobrança de lateral na área. Hever falhou ao tentar recuar de cabeça para trás. Martin Benítez dominou no peito e de bicicleta completou para marcar um golaço. O Galo, no entanto, não demorou a reagir. Empatou cinco minutos depois com a Arana, num chute cruzado, sem chance para Fernando Miguel. A virada veio aos 18 com o Savarino, aproveitando uma sobra para completar para o gol e colocar os donos da casa na frente do placar: 2 a 1. O terceiro gol veio de pênalti, depois que Natan foi derrubado na área por Carlinhos. Guga cobrou e marcou seu primeiro gol para o Atlético Mineiro: 3 a 1. E antes do intervalo, o árbitro Leandro Guadem marcou outro pênalti. Desta vez, Leandro Castan e Alain Franco. Keno bateu e também converteu, ampliando para 4 a 1. O Galo não diminuiu o ritmo no segundo tempo. Nathan recebeu o belo passo de Sacha e poderia ter feito o quinto aos 11, mas chutou para fora. Logo em seguida, Arana pegou uma sobra na entrada e chegou com perigo, mas acabou para fora pela linha de fundo. Para complicar ainda mais a situação do Vasco. Andrei cometeu uma falta dura, recebeu o segundo cartão amarelo e foi expulso, deixando Cruz Maltino com um jogador a menos aos 14 minutos da segunda etapa. Por muito pouco, o quinto gol dos donos da casa não saiu aos 32, quando Lã acertou a travessão. Mas a goleada do Galo já estava decretada no Mineiro. É, o Vasco perdeu de virada e de goleada, 4 a 1. Vai, vendo. Luiz Roberto substitui Galvão Bueno e vai narrar a estreia da Seleção Brasileira Brasil entra em campo na próxima sexta pelas eliminatórias da Copa do Mundo A Globo definiu o nome de Luiz Roberto como substituto de Galvão Bueno para as transmissões da estreia da Seleção Brasileira pelas eliminatórias da Copa do Mundo no Catar 2022 neste mês de outubro. A informação foi publicada pelo UOL Sport. <laughs> Galvão segue afastado do trabalho presencial na Globo por ser parte do grupo de risco do Chorão Luiz Roberto tem 59 anos e vem atuando normalmente na emissora desde o início da pandemia. O Brasil vai enfrentar a Bolívia na sexta-feira, dia 9 às 9h30 da noite, com a emissão da Globo. O jogo contra o Peru na terça-feira seguinte ainda segue sem casa, definida para as transmissões no Brasil. A Globo adquiriu... Todos os jogos da seleção em casa, além da partida contra a Argentina fora de casa. Um dos entraves no do negócio é a alta do dólar, já que os negócios feitos com a entidade máxima do futebol sul-americano é realizado através da moeda estrangeira. Flamengo joga bem e vence o Atlético Paranaense no Maracanã. Com a volta de alguns titulares, o Rubro Negro bateu o adversário e entrou no G4 do Brasileirão. Em tarde fria no Rio de Janeiro, o Flamengo esquentou a temperatura maracanã e bateu o Atlético Paranaense pela 13 terceira rodada do Brasileirão e segue firme na busca pela aliança da tabela. Os gols foram marcados por Pedro, Bruno Henrique e Everton Ribeiro. Renato Kaiser descontou para o furacão. O primeiro tempo começou agitado. Logo no início, Hugo Neneca saiu errado aos pés, saiu errado nos pés e entregou a bola para Alvarado, que encheu o pé e mandou na trave direita do goleiro. A segunda jogada de perigo também foi do Furacão. Aos 13, Abner aproveitou sobra de bola e chutou para a boa defesa do arqueiro Brunego Caioca. Aos 22, aconteceu o lance polêmico do jogo. Gabriel Noga deu garrinho em casa Eduardo e o árbitro Rodrigo D'Alonso Alonso marcou a penalidade. Porém, após quatro minutos de análise ao var, o dono do apito deu falta fora da área. O cartão amarelo para o zagueiro do Flamengo. Depois deste lance, o Rubro-Negro Caioca melhorou no jogo e quase marcou após bonita cobrança de falta, cobrada de Derrascaeta, que Santos defendeu com uma bela ponte. O último lance de perigo no primeiro tempo foi para o Furacão, depois de mais uma bobeada de um Neneca. O goleiro saiu jogando mal e Kaiser tentou cabecear para o gol, mas ela foi pela linha de fundo. Para a segunda etapa, Jorge Gris, que comandou o time porque Domeneck. E Jordi Guerreiro estão afastados por conta da Covid-19, promover uma mudança que mudaria a cara do Flamengo. Saiu Vitinho, que ficou apagado nos 45 minutos iniciais. E entrou Everton Ribeiro. O Camisa 7, logo no primeiro minuto, já obrigou Santos a fazer uma ótima defesa. No lance seguinte, o goleiro do Furacão nada pôde fazer. Após bola espirrada, Pedro dominou, Pedro dominou com muita tranquilidade, com muita qualidade e finalizou para abrir o placar. E não parou para ir. O jovem Léo Gomes tocou com a mão na bola dentro da área e o árbitro assinalou pênalti para o Flamengo. Bruno Henrique pegou a bola e bateu bem para ampliar para o Rubro Negro Carioca. Este foi o terceiro gol do camisa 27 em dois jogos. Alguns minutos depois, o Atlético Paranaense conseguiu diminuir com o Renato Kaiser. Após cobrança de falta, o atacante se antecipou à zaga e cabeceou firme. Quando o Furacão ameaçava uma reação, o Flamengo fechou o caixão com a Everton Ribeiro em chute de fora da área, com a bola desviando. E traindo o goleiro Santos. Jogador brasileiro encontrado morto após partida de futebol. Igor Pinheiro havia disputado um jogo na noite anterior e deixa a mulher sagrada. O jogador Igor Pinheiro, de 23 anos, morreu no último sábado, vítima de um infarto fulminante. O atleta de futebol amador havia disputado uma partida na noite anterior e foi encontrado morto em casa. Igor somou passagem pelo Força e Luz, Globo Futebol Clube e Cruzeiros de Macaíba. O jovem deixa a mulher que Sagrada. Fomos surpreendidos neste domingo pela notícia do falecimento do jovem jogador Igor Pinheiro Ferruge, que defendeu equipes portiguais como o Força e Luz e o Cruzeiro de Macaíba. Lamentamos sua partida prematura e desejamos força a sua família e amigos neste momento difícil, disse a Federação Norte-Iorandense de Futebol. Torcedores se revolta após Ederson entrar na justiça contra o Flamengo. Ex-jogador se aposentou no início do ano, cobra quase um milhão de reais do clube por danos morais. Ex-jogador Flamengo, Meia Ederson, entrou na justiça contra o Rubro Negro, cobrando quase um milhão de reais. Aposentado no início do ano, o atleta processou o clube por danos morais, reajuste contratual e custos processuais. Após a notícia ser divulgada no último sábado, os torcedores do Flamengo foram nas redes sociais criticar a atitude de Ederson. Pelo Flamengo, Ederson somou apenas 39 jogos e 4 gols em 3 anos. A passagem dele pelo clube ficou marcada pela séria lesão que sofreu no joelho após uma entrada violenta de Fagner do Corinthians. Após a conclusão, o jogador não conseguiu mais se recuperar por completo e encerrou a carreira em janeiro de 2020. Fluminense e Botafogo empatam por 1x1 1 no Nilton Santos. Tricolor abre o placar em gol contra. Trapalhão. Empate do Botafogo, que estreou o novo técnico, veio com o Caio Alexandre no segundo tempo. Botafogo e Fluminense se conhecem muito bem. O clássico mais velho do futebol carioca já teve cinco edições em 2020. O primeiro, válido pelo Campeonato Brasileiro, aconteceu amanhã, desde domingo, e terminou em empate por 1x1. <laughs> O tricolor abriu o placar em gol contra, atrapalhado de Kevin, mas o glorioso que estreou Bruno Lazzarone no comando do time empatou com Caio Alexandre. O jogo começou estudado, como não poderia deixar de ser. Botafogo e o Fluminense sabem o segredos de cada um. Dentro de campo, alguns ex-goleiro Diego Cavalieri, ex-tricolor. Elegeu rápido aos 20 minutos, quando Matheus Ferraz cabeceou seu firme, e o zagueiro fez boa defesa. O lance animou o time das Laranjeiras, que até então só acompanhava os avanços do Botafogo, principalmente com Calu pela direita. Danilo Bar Barcelos, lateral esquerdo do Fluminense e botafogo sofreu com o Marfinense. E também com o Odair Helma, que berrava no seu ouvido da beira do campo. Com muitos erros de passe, o clássico vovô parecia mais agitado pelo alto. Aos 39 minutos, Juan cabeceou no travessão e quase marcou. Mas foi o Fluminense quem abriu o placar, no minuto, no minuto seguinte, em um lance digno de esquete dos trapalhões. Fred cabeceou. Diego cavalheiro não conseguiu segurar a bola e a bola bateu no ombro de Vitor Luiz. O lateral Kevin tentou afastar, mas chutou a bola no próprio rosto e pôs para dentro da própria meta. 1 a 0 Fluminense. Fred reclamou com o árbitro Anderson Daronco, porque queria que o gol fosse dado a ele. Segundo o tempo de muitas paradas. O estreante. O estreante Bruno Lazzarone colocou Pedro Raul no lugar de Renteria no intervalo e o Botafogo apostou mais em bolas na área. Aos 12, Matheus Babi cabeceou e carimbou mais uma vez o travessão de Muriel. O empate veio aos 15 minutos depois, ou melhor, veio 15 minutos depois, aos 27, quando o Rafael Foster cobrou falta rasteira que estourou na área. A bola sobrou para Caio Alexandre, que bateu sem chance para Muriel, um a um. O jogo se tornou truncado, com muitas paradas por atendimento médico, o que fez o nível do clássico despencar. O Fluminense ainda teria outras chances, mas sempre parava no último passo. Aos 34, após, trabalhar, após tabelar com Hudson, Fred foi até a linha de fundo e tentou cruzar, mas Vitor Luiz espantou. Aos 42, Babi teve boa oportunidade, mas cabeceu para fora. Taça Gerson e Didi em aberto. O Fluminense perdeu a oportunidade de levar de forma antecipada a Taça Gerson e Didi, torneio simbólico que leva em consideração quatro clássicos com Botafogo, dois amistosos feitos durante a parada do futebol e dois jogos válidos pelo Campeonato Brasileiro. O campeão será quem for o melhor no somatório dos jogos. Por enquanto, a disputa tem uma vitória tricolor, 1 a 0 e dois empates por 1x1. Rodrigo Maia, presidente da Câmara dos Deputados, diz que denúncia contra Carlos Solberg é arbitrária. Não tem base. Presidente da Câmara comentou a decisão do SPJD por conta do grito de fala de Bolsonaro da jogadora de vôlei de praia. O deputado federal Rodrigo Maia, do Democratas do Rio, presidente da Câmara dos Deputados... Participou do esporte espetacular da Globo e comentou a decisão da SPJB de abrir denúncia contra a jogadora Carla Solberg do vôlei de praia. Em setembro, a atleta, filha da ex-jogadora de vôlei e de vôlei de praia também, Isabel, participou de um evento oficial e gritou Fora Bolsonaro ao vivo no Sport TV. Sem dúvida nenhuma, a manifestação dela agrada a alguns e desagrada, e desagrada a outros. Hoje até desagrada mais porque o presente tem apoio. Mas, sem dúvida nenhuma, a Constituição é muito clara. Essa liberdade de expressão dentro do sistema democrático é clara, Ponto. O julgamento foi marcado para a próxima terça-feira, dia 6. A atleta pode ter de pagar multa de até 100 mil reais e ficar até seis jogos afastada conforme a suspensão. Maia disse ainda que a posição da STJD é arbitrária. Essa posição da justiça desportiva, pelo menos daqueles que estão atacando, é uma posição, do meu ponto de vista, errada, arbitrária, que não tem base nenhuma para avançar a justiça desportiva brasileira", afirmou o político. O jornal português diz que Benfica é, pode fazer nova proposta por Gerson e Bruno Henrique. Clube Lusitano lucrou mais de 400 milhões de reais em uma recente venda e pode utilizar o dinheiro para investir na dupla. Benfica e Jorge Jesus não, não escondem desejo de contratar o Meia Gerson e o atacante Bruno Henrique do Flamengo. De acordo com o jornal A Bola, o clube português fará uma nova proposta ao rubro-negro, que pode gerar em 300 milhões de reais. O dinheiro é proveniente da venda de, Rub de Ruben Dias ao Manchester City por 440 milhões de reais. Ou Rubem dias como que? É. A dupla é um pedido direto de Jorge Jesus, que levou o nível dos atletas na campanha vitoriosa do clube no ano passado. Contudo, o rubro-negro não tem intenção de liberar nenhum dos atletas por valor menor do que a multa rescisória. As cláusulas dos jogadores giram em torno de 40 a 50 milhões de euros, cerca de 250 milhões de reais cada. Em entrevista recente em Portugal, Jesus disse que sabe da dificuldade de tirar algum jogador do Flamengo. Marcos Braz, em coletiva, em coletiva meses atrás, afirmou que o clube tem o dever de sentar e ouvir as propostas. A janela de transferência na Europa fecha no próximo dia 6 de outubro. Os atletas seguem sendo pilares do atual elenco do Flamengo. Só falta o anúncio. Kelvin é aprovado nos exames médicos do Botafogo. Atacante chega para reforçar o ataque do clube, mas tem resistência da torcida. Faltam poucas pendências para Kelvin ser anunciado como novo reforço do Botafogo. De acordo com o jornalista Carlos Eduardo Sargeneto, ou San Geneto, o atacante de 27 anos foi aprovado nos exames médicos neste sábado e já deve ficar à disposição do técnico Bruno Lazzaroni na próxima semana. Ainda conforme informado pelo jornalista, Kelvin fará um trabalho de balanceamento muscular para ficar equiparado ao resto do elenco. Ex-Vasco, São Paulo, Fluminense e Porto, o jogador não é querido pela torcida veneira que, é que protesta nas redes sociais contra a contratação do atleta. Fabio o Jornal Dia, Vou Morder, avisa Vitão para Luísa Sonza após foto de biquíni dental. A cantora está descansando sem o um atual namorado em uma das praias para a Zé no México, Tulum. Luísa Sonza escolheu para descansar alguns dias na mesma cidade que o ex-Windersson Nunes, este mês passado com o irmão e o devan, Tulum, no México. A cantora tem postado vários censos. Vários fotos sensuais nos últimos dias e em um deles chamou a atenção dos fãs. Neste domingo, por conta. deve ser vários ensaios sensuais, né? Nos últimos dias. E em um deles chamou a atenção dos fãs, neste domingo, dia 4. Por conta do comentário do atual namorado, Vitão. Luiz aparece com um biquinho fio dental na cor terra, na piscina da suíte do hotel onde está hospedada. E o cantor avisou, ao ver o popozão da moça, ganhando vários elogios na rede social. Vou morder. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, MC Mirella revela ter feito vídeos íntimos no pré-confinamento. Cantora jura que não sabia do controle da equipe de produção do reality da Record. Em conversa com outros peões, na madrugada deste domingo, dia 4, MC Mirella revelou que fez vídeos íntimos antes de entrar na sede em, é, em seu próprio celular. As gravações foram feitas no hotel durante o pré-confinamento para entrar em A Fazenda. E a cantora jurou que não sabia do controle da equipe de produção do programa. Gente, eles falaram para mim que tinha câmera lá, será que tinha? Eu e se tinha alguma coisa, eu sou ferrada, eu sou andava pelada. Gente, imagina quem está assistindo fazendo fazendo as coisas, meu Deus. Gente, eu mandei até uns vídeos, eu criei até meus próprios vídeos pornôs no meu celular, eu não acredito, que vergonha, gente. Contou a cantora. Ainda é com o Landa Fábio Oliveira. Que bom tê-lo como parceiro, diz Luana sobre o ex-marido. Ainda com a Covid-19, com a COVID 19, aliás, a atriz agradece o surfista por cuidar dos três filhos do casal. Luana Piovani continua com a Covid 19, isolada dentro de sua casa em Cascais, Portugal. E neste domingo, dia 4, ela fez questão de elogiar o ex-marido. Sim, minha gente. Depois de várias brigas públicas dos dois, a paz reina entre o casal. A atriz até agradeceu o apoio sofista isso é da sua atual mulher, Cíntia Dicker. Pedro merece toda a minha gratidão. O caos fica pior quando, além de afetar você, eles barrem outros. Esse vírus impede meus miúdos de irem à escola. E Scooby esteve fazendo alegria deles todos esses dias de gaiola. Agora as crianças ficam com ele. E a gaiola diminui de peso. Que bom poder tê-lo como parceiro. E poder contar com você foi sempre tão almejado esse dia e hoje. Foto linda, de um momento lindo, com todas as pessoas especiais que me ajudam a cuidar dos meus anjos sacis, assumiu Piovani, relembrando um clique, com todos <laughs> no aniversário dos gêmeos, lis e bem, no fim de agosto, no final de agosto. Aí, na coluna da Fábio Oliveira, ex-BB fica bravo, com retirada, de um clique sensual de toalha após denúncia. Covardia! Hasson Nelly cuspiu mais bons contra quem denunciou seu clique como conteúdo erótico e para a própria rede social. O ex bbb Hasson Neri não gostou nada ao tomar conhecimento de que o Instagram retirou um dos seus cliques alegando ter recebido uma denúncia de conteúdo erótico. O treinador de futebol alegou que a foto é artística e feita por um profissional famoso, parense, amigo e conterrâneo de Radibala. Recebi uma mensagem do Instagram dizendo que recebeu denúncias sobre minha foto de toalha, no qual eu estaria produzindo conteúdo erótico. Instagram. Vá para a casa do baralho, para não dizer outra coisa, né? Você é quem denunciou a palhaçada, hipocrisia, covardia. Escreveu o brother no final da manhã deste domingo. Não satisfeito, Hasson pediu para a sua assessoria soltar um comunicado oficial. Lamentavelmente, uma fotografia artística assinada por um fotógrafo paraense super competente foi excluída do feed do Radson pelo Instagram, por supostamente violar regras de publicação. Vale ressaltar que a foto é uma das mais comentadas e curtidas em seu perfil e não existia conteúdo de nudes ou erótico. Começou o texto para completar. Repudiamos que em pleno século XXI a censura ainda exista e vem sendo realizada pelo Instagram. Por outro lado, alguns perfis produzem diariamente em seus feeds e stories, conteúdos eróticos, violentos, impróprios e inadequados para seus usuários. E nada é feito para coibir tais atos. Como diz o Raul Gil. Na, na brincadeira para quem você sentiu o chapéu, né? Ainda na coluna de Fábio Oliveira, jornal Dia, morre ex-menudo que tentou suicídio. De acordo com a família, Anthony sofreu de depressão. Anthony Galindo, ex-integrante do Menudo, morreu no último sábado, dia 3, depois de ficar seis dias internado em um hospital de Miami por uma tentativa de suicídio. A notícia foi anunciada nas redes sociais do cantor. Com muita dor, queremos informar que, sábado, dia 3 de outubro, às 3h43 da tarde, morreu nosso querido Antônio Galindo, após seis dias em que os médicos fizeram de tudo para salvar sua vida. Agradecemos todas as orações e apoio em um momento tão difícil para a nossa família e tantas pessoas que puderam conhecê-lo como pessoa e artista. Como é de sua vontade, a família assinou uma autorização para a doação dos órgãos. E dessa maneira, no momento em que deixa de existir, vai poder ajudar outras pessoas e salvar suas vidas. Diz a nota. De acordo com a família, Anthony sofreu de depressão que foi agravada pelo isolamento social gerado pela Covid-19. Venezuelano de 41 anos de idade integrou o Grupo Menudo em 1997. Grupo Menudo, este que. É, é, grupo Menudo, né? A banda, né? Que revelou o astro Rick Martin. Só que. É, com, o Grupo Menudo com. Um, a, o nome de. Se eu não me engano é. MDO. Brasileira de 22 anos morre após fazer cirurgia estética no Paraguai. Shei Zayala, de 22 anos, violou a fronteira entre os dois países para fazer uma cirurgia nos glúteos. Há suspeita de Covid-19, mas o exame deu negativo. Uma moça de 22 anos, identificada como Shei Zayala, morreu nesta quinta-feira em um hospital da cidade de Ponta Porã, em Mato Grosso do Sul, após realizar um procedimento estético em um hospital do Paraguai. Segundo a TV Morena, afiliada da Rede Globo, Cheiza teria atravessado a fronteira entre o Brasil e Paraguai, que está fechada por causa da panda Emy do novo Coronavirus, que é a SARS-CoV-2 para fazer uma cirurgia nos glúteos em uma clínica que poderia ser clandestina em Pedro Juan Caballero. o Caballero, como que? Cheiza foi submetida ao procedimento no sábado e deu entrada na unidade de saúde brasileira com falta de ar e dois no corpo no domingo. Ela passou quatro dias internada e morreu com uma hemorragia no pulmão. Por causa da dificuldade de respirar, a jovem foi submetida a um exame para detectar contaminação por Covid-19, mas ele deu negativo. A polícia do Paraguai investiga o caso. Bom, essa notícia deveria estar na. A notícia que eu acabei de ler agora deveria estar nas notícias de rotina, mas acabei lendo no. no... Na... na Coluna Gás. Bom, mas enfim, vamos voltar aqui à notícia? Na coluna de Fábio Oliveira, Perla fica a noiva de Diogo Botino. Entre os amigos mais chegados, Perla e Diogo ganham ah, um apelido de casal ranço. Os seus leitores que acompanham a coluna souberam em primeira mão que Perla estava de namorado novo, após a separação conturbada de seu ex-marido, o um músico e pai de suas duas filhas, Cássio Castilho. Pois bem. Agora esta colunista informa que acaba de ficar noiva de Diogo Bo... que a que a cantora acaba de ficar noiva de Diogo Botino. Os dois se conheceram por intermédio do aplicativo Big O Live, no qual a cantora trabalha fazendo lives, assim como Perla Diogo trabalha com agenciamento no aplicativo. Os dois estão juntos há dois meses. Príncipe e princesa são os apelidos carinhosos de Perla e Diogo. Entre os amigos mais chegados, Perle e Diogo ganhar um apelido de casal ranço, de tanto que são grudados 24 horas por dia. Ainda na coluna da Fabi Oliveira, Cláudia Raia toma sol e bumbum bum chama a atenção dos internautas. Aos 53 anos, a atriz mostra uma forma física impecável. Cláudia Raia não, não aguentou. O calor dessa sexta-feira, dia 2, e aproveitou o dia para pegar sol. Na madrugada deste sábado, dia 3, a atriz postou uma foto deitada na espreguiçadeira e provou que seu bumbum está com tudo em cima. Bem morada, ela citou um poema famoso de Carlos Drummond de Andrade, A Bunda, e mostrou uma forma física impecável. Os fãs não demoraram para elogiar o popozão da mãe de Enzo, de 23, 23 anos, e Sofia, de 18. Travou a internet aqui, meu Deus, escreveu um seguidor Dando mal um nas garotinhas, admitiu outra fã E para completar, mais um elogio Humilha mesmo Cláudia também ganhou comentários positivos de amigos famosos Como Angélica, Ingrid Guimarães, Bricka Moraes, Fernanda Paes Giovanna Antonelli, Letícia Spiller, entre outros Como digo com o padre Washington do El Chan Que abundância, meu irmão Pode ser é, o Compadre Washington ou então o Beto Jamaica, né? mas enfim. A bunda, que engraçada! Está sempre sorrindo, nunca é trágica. Não lhe importa o que vai à frente do corpo, a bunda basta-se. Existe algo mais? Talvez os seios. Ora, murmura a bunda, esses garotos ainda lhes falta muito que estudar. A bunda são duas luas gêmeas em rotundo meneio. Anda por si na cadeia mimosa, no milagre de ser duas em uma plenamente. A bunda se diverte por conta própria, e ama. Na cama agita-se, montanhas avolumam-se, descem. Ondas batendo numa praia infinita. Lá vai sorrindo a bunda. Vai feliz na carícia de ser e balançar. Esferas é harmoniosas sobre o caos. A bunda é a bunda. Rebunda. A bunda. Que engraçado! Ainda na é coluna da Fábio Oliveira, exclusivo. Edu Guedes é uma cria minha na televisão, conta Claudete Troiano. A apresentadora estreia novo programa de variedades nas manhãs da Rede TV nesta segunda-feira. Claudete Troiano é entrevistada desde domingo da coluna. A partir desta segunda-feira, ela comanda o Vou Te Contar, Sidney Oliveira, na Rede TV. No baixo para a seguir, Claudete fala sobre televisão. Confirma que foi desligado da TV Aparecida por Skype e nega desavenças com Ligia Mendes, que apresentava o programa tricotando ao lado de Franklin Davi. Agora, já tem um quadro sobre famosos dentro do programa de Claudete. A apresentadora ainda lembra que pessoas, ou melhor, ainda lembro pessoas que lançou na TV, como Edu Guedes, Alexandre Rossi e Dr. Bacté. Foram seis anos na TV Aparecida, e você chegou com uma promessa e virou uma das apresentadoras mais respeitadas. Como você analisa sua passagem por lá e o que aconteceu de verdade com a sua saída? Você soube de sua saída por Skype? É, Fábio Oliveira, né? É, Claudete Troiano. É verdade. Eu sou por Skype por causa da pandemia. A minha passagem foi ótima e acho que do tempo que tinha que durar. Fui convidada para ir para a TV Aparecida pelos padres, para levar minha experiência de vida, experiência profissional, já que a Emerson é muito novinha ainda. E graças a Deus, cumpri aquilo que prometi a eles. Tenho e-mails e mensagens lindas de profissionais e amigos que eu lá deixei e que agradecem muito e conseguiram se desenvolver e aprender ali do meu lado. E aprender ali ao meu lado. Foi fui por esse motivo. Cumpri aquilo que eu tinha prometido a mim mesma e aos padres. F. É verdade que o tricotão vai virar um quadro no seu programa? Os bastidores dizem que a sua relação com a Lígia Mendes não é das melhores. O que aconteceu entre vocês? CT tenho uma amizade com a Lígia há muitos anos. Gosto muito dela. Nunca tive, nunca tive, qualquer, problema, nunca tive qualquer problema com ela como um insinuado. Ela vai estar no programa. Sim, para passar as notícias do mundo do Somosso. FO. Quem escolheu o nome do programa? CT. O nome foi escolhido em conjunto com uma equipe, com envolvimento da direção. Algumas opções foram sugeridas para análise de registro. Ficamos entre três opções e acabamos optando por esse. F.O., você é do tipo de apresentador que acompanha tudo na produção ou delega poderes? CT. Me envolvo em tudo, trabalho muito junto à produção. Eu sei de tudo que vai entrar no programa. Surgiu muita coisa, crio muita coisa. E em todos os programas sempre foi assim. Sempre criei quadros e lancei pessoas. Por exemplo, Edu Guedes é uma cria minha na televisão. Doutor Bactéria é outra cria minha. O Alexandre Rossi que trabalha com cachorros. Todos eles começaram por ideias minhas na TV. F.O. Você disse que se arrependeu de não ter assinado contrato com a Record e sempre quis trabalhar. Sempre quis trabalhar na RedeTV? CT. Trabalhei na Record por 5 anos, fiz o norte a norte. Não recebi nenhum convite da Record neste momento da carreira. E também nunca disse que era meu sonho. Estou feliz em estar aqui na RedeTV hoje. Quanto à Globo, não é uma coisa que eu desejo. Se acontecer, aconteceu. Mas nunca pensei nisso. F.O. Mas já recebeu proposta da Globo, não já? CT. Já recebi proposta sim. E na verdade foi até engraçado, porque eu apresentava programas infantis e disseram que meu alvarado juizado de juizados menores tinha sido desviado. Coisas assim. Mas na época eu preferi ficar na band. Apresentava o programa da 1 da tarde até as seis da tarde. Então não foi. Acho que eles ficaram magoados, porque depois nunca mais me chamaram. <laughs> é, F. A gente sabe que a sua carreira como apresentadora começou muito cedo, com 7 anos de idade apresentou o programa infantil Carrossel na extinta TV Celso em 1964, depois foi para a Band apresentar Garota Bandeirantes e Tic Tac voltado ao público adolescente. Nunca teve um plano B? Se não fosse jornalista seria o que? CT. Seria jornalista. O Carrossel também é na Bandeirantes inclusive. Esses três programas citados são programas que fiz na Band, tinha 13 anos quando comecei e fui crescendo fazendo todos eles. Apresentei programas infantis até os 18, 19 anos. Não me vejo fazendo outra coisa. Trabalho desde os 7 anos de idade. e rádio Estou nisso desde muito cedo. Então quando paro e penso, o que eu poderia fazer? Se não fosse isso, chego à conclusão de que eu só poderia fazer isso. <laughs> FO. Você foi a primeira mulher a narrar a partidas de futebol. Sofreu muito preconceito. Na sua opinião, qual é o motivo de até hoje a mulher não ter tanto espaço como acontece em outros setores da sociedade? CT. Nós abrimos um espaço muito importante para a mulher. Hoje eu até diria que tem um bom espaço para nós. Lógico que precisamos alcançar mais coisas. Mas em relação a antigamente, que a mulher era só um bibelô nos programas esportivos, melhorou bastante. A gente não tinha essa ideia na época. Eu fiz parte da primeira equipe de transmissões de futebol do mundo com participação de mulheres, que foi a equipe da Rádio Mulher. Comecei como repórter. A narradora era a Lady de Ranieri naquele momento. Em uns 15 dias comecei a narrar também. Tem trecho de narração minha que a Bíblia de não pediu, então serviu de exemplo para muita gente. Naquela época só tinha um time feminino, que era o Radar de Pernambuco. Hoje, a mulher que joga futebol é respeitada, aplaudida e até aclamada, eu diria. Então, foi um campo que se abriu muito para a mulher. Ainda falta? Falta, mas melhorou bastante. Inclusive, né, tinha uma equipe de futebol no Rio de Janeiro também chamada Radar. Né? Que era a sensação dos anos 80 e começo dos anos 90. F.O. Já sofreu assédio ou algum tipo de cantada que não gostou? O que fez? CT. Para te dizer a verdade, pouca gente me cantou em televisão. Nunca tive esse tipo de problema e explico. O Valentino Guzzo, que era a Vovó foi a primeira pessoa com quem eu tive contato na TV. Ele tinha aqueles olhos azuis como os meus e começou a falar para todo mundo que era meu pai. Ele não tinha filho na época. Prometeu para os meus pais que cuidaria de mim na TV como se fosse meu pai. Tive até briguinha com ele quando eu tinha uns 15 anos, porque ninguém me paqueava. E eu não me conformava com isso. <laughs> e então falei para ele, pode falar que é meu pai, ninguém chega perto de mim, porque tem medo de você. E é a única cantada que eu não gostei desde então, eu taquei o sapato na cabeça do cara. F, ó. Dizem que você tem um temperamento difícil e que já brigou com, e que já brigou com João Kleber, Ellen Jabou e, gente, desculpa, Helen Jabou e Kátia Fonseca. É verdade? Quem é Claudette? CT essa é a maior mentira que eu já ouvi na minha vida. Com o João, os programas que fazemos entraram em um pequeno atrito que ficou lá atrás. Sempre fui amiga dele. Gosto dele pra caramba ele também gosta de mim. Nunca briguei com a Kátia Houve um comentário sobre isso na época em que eu fui para a Record. Aquele é o terceiro convite que a Record me fazia para eu sair da Gazeta e ir para lá. Nunca ninguém, nunca liguei para ninguém para me oferecer. Infelizmente não tenho esse poder, senão eu ia pegar o lugar da Oprah, não é? Mas não tem esse poder de ligar e falar... Olha, manda tal pessoa embora que vou para o lugar dela. Isso é história. A Ellen Jabor acabou de me mandar uma mensagem super querida no Instagram. Nunca tive, problema, nunca tive problema com ela. Pelo contrário, sempre nos demos muito bem. Amor à primeira vista com ela. Se tem temperamento forte, sou uma pessoa que diz a verdade. E a verdade incomoda. Nunca falei mal de um colega pelas costas. Nunca fui na direção de entregar ninguém. Nunca fiquei pelos cantos armando contra alguém. O que eu tenho de falar eu falo, isso às vezes incomoda. Aprendi isso em casa. Eu prefiro conhecer pessoas assim, que você pode confiar, porque sabe que se ela tiver alguma coisa, ela vai falar para você. E não para o vizinho. FO. E o um beijo para a Leila Lopes. As pessoas ainda se lembram disso? Como você lida com as brincadeiras até hoje? CT ficou uma marca por causa disso. Hoje eu tio de letra, mas na época eu fiquei uns seis meses sem entrar na internet porque é só gozação. Paciência, mandei, estava mandado. Agora eu mando beijo para tudo quanto é morto porque aí ninguém mais me enche o saco. É, F.O., você é uma mulher vaidosa? Até onde vai sua vaidade? Eu sou. É, CT. Eu sou. Mas isso não é a principal coisa na minha vida. Acho o seguinte, até os 30, 35 anos você pode ser do pescoço para baixo. Depois disso, se você não tiver nada do pescoço para cima, você acabou. Então, me preocupo mais com isso. Bom, continuando aqui, ainda na coluna da Fábio Oliveira, no Jornal o Dia, não passa de um moleque, diz ex-fã de Inaldo que o acusa de dar em cima na namorada. Wesley Costa expôs os supostos prints da conversa do cantor com a parceira, mas o cantor nega. Tenho quase certeza de quem fez isso. Naldo Bene viu o centro de uma polêmica neste sábado, dia 3. O cantor foi acusado por um rapaz de ter dado em cima da sua namorada e afirmou que o funqueiro não respeita a própria família. O homem, chamado Wesley Costa, dono do perfil W Costa com dois terços, mostrou... Aliás, W Costa com dois terços, é, and, é, underline or né mostrou Prince do fanqueiro fazendo números comentários sobre a moça em questão e chega até a convidá-la para um show que aconteceria em São Paulo. Então, está aí a postura do tão famoso arroba Naldo Beni, com dois N's e com Y no final. Que para mim não passa de um moleque. Sem postura. Não respeita a própria família dele e muito menos as pessoas que ele bate na mão. Então, galera, aqui temos mais um Vitão. Talarico tá e safado para não falar outras coisas, desabafou Wesley. A coluna procurou o cantor que negou a confusão. Isso não existe. No Instagram há pouco tempo foi hackeado e eu já estou apurando aqui. Tenho certeza que foi alguém que tem acesso às minhas redes e até mesmo desconfio da minha equipe. Eu já tenho quase certeza de quem foi. Eu e minha mulher estamos felizes, juntos e tranquilos. Na hora dessa confusão eu estava dormindo e jamais faria algo desse tipo. Amo muito minha mulher e minha filha, enviou Naldo uma mensagem por volta das cinco e meia da tarde. Na semana passada, Naldo chegou a publicar nas redes sociais um comentário sobre os sete anos de casamento com Ellen Cardoso. É, como é triste que hoje não podemos confiar em ninguém, né? Essa semana fomos até a casa do cara para dar alguns presentes a ele. Como todos viram que eu postei nos stories. Logo em seguida, o cara começou a me seguir e curtir umas fotos minhas. Na mesma hora, começou a seguir minha namorada e assim seguiu, começou. A curtir várias fotos dela e até comentou algumas histórias no dia seguinte. Até então achei estranho, mas nada ao ponto de fazer o que eu vou fazer agora. Logo no dia seguinte, seguiu comentando histórias e curtindo fotos. Achei mais estranho ainda. E, e aí eu mesmo falei para ela dar corda e responder apenas o necessário. Tudo que ela respondeu a ele, fui eu que fui, ela respond... fui mandando ela responder. Porque eu queria saber até onde ele iria. Dito e feito, ela bloqueou ele mais duas vezes porque quis evitar o assunto. Mas eu mandei desbloquear e dar corda, antes que as más línguas falem que ela deu bola. E aí, requisitando ela o porquê dele ter que ficar seguindo ela direto, como se o Insta dele tivesse sido desconectado. Enfim, o que eu esperava aconteceu. Ele começou a dar em cima dela, pediu o telefone dela, convidando-a para ir ao show, para beber, e curtir com ela. Todos sabemos o que ele queria. Quando ela falou que é a cunhada do Vinícius que é mais conhecido dele do que o meu. Ele simplesmente disse: Eu sei, só te chamo quando você quiser. Então, está aí a postura do tão famoso arroba, Naldo Ben, que para mim não passa de um moleque sem postura, não respeita a própria família dele e muito menos as pessoas que ele bate na mão. Então, galera, aqui tem mais um Vitão, Talaico tá safado, para não falar outras coisas. Então, vamos às fotos dele comentar: Vitão e Talaico tá safado, porque o que ele fez, todo mundo sabe que isso resulta, né? Pilantra. Escreveu. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, do Jornal Dia, a atriz passa mal ao vivo em programa do SBT. Fernanda Concon é asmática e se cansou após uma competição no Domingo Legal. A produção do Domingo Legal do SBT levou um susto no programa ao vivo deste domingo. A atriz de carrossel, Fernanda Concon, passou mal a participar de uma competição em que exigia um pouco de esforço físico. Asmática, ela se sentiu mal depois de jogar bolas dentro de uma rede e precisou sair do palco para ser atendida no ambulatório da emissora. Depois de um intervalo da atração, comandado por Celso Portioli, Fernanda voltou e disse que já estava bem. Ela também fez, um, fez stories no Instagram para tranquilizar os fãs. A intérprete da personagem, Alicia Guzman, competia ao lado de Maísa e Oscar Filho, pela equipe amarela, contra o time azul, formado por Yuji Tamashiro e os DJs, pelo Sampaio e Barba Labris. Grávida de 8 meses, Stephanie Brito posa de topless. A atriz revelou que está ansiosa pela chegada do filho. Na última quinta-feira, dia 1, Stephanie Brito atualizou sua conta no Instagram com um clique para a laje encantador. No oitavo mês de gestação, a atriz posou de topless para um ensaio. Nós, escreveu na legenda da publicação falando sobre a presença do filho, Henrico. A imagem, como era é esperado, foi elogiada pelos fãs da atriz nos comentários da rede social. Você está maravilhosa de grávida. De grávida, que Deus abençoe, disse uma seguidora. Sua barriga é a coisa mais linda, destacou outra. Linda e autêntica, afirmou um terceiro internauta. Em recente entrevista à revista Marie Claire, Stephanie Brito também revelou que está ansiosa pela chegada de Henrique. Como já está quase tudo pronto, vai caindo a ficha que daqui a muito pouco ele já estará em casa, pontuou ela, pontuou ela que é casada com o empresário Igor Hraskowski. Casa das Pimentinhas. Modelos fazem ensaios de lingerie e se preparam para a final do reality. Para vencer e faturar o prêmio, elas passaram por três etapas: provas, votação e desfile. As duas participantes do reality show Casa das Pimentinhas, promovido pela revista Sérgio com direção de Nelson Miranda, já estão em contagem regressiva para a final do projeto, que acontece, que aconteceu na verdade, na noite desta sexta-feira em São Paulo. Durante o evento, todas foram avaliadas por joias na passarela. A campeã estará na capa de novembro da revista Sex. Na preparação para a disputa, as modelos intensificaram os treinos na academia e recorreram a procedimentos estéticos para conquistar o que chamam de shape perfeito. A maioria quis definir músculos, ganhar massa magra e deixar o abdômen trincado para a final do reality show. Para vencer e faturar o prêmio, elas passaram por três etapas: provas, em, provas que somam pontos, a votação entre as próprias participantes e o desfile para os jurados. Em sua quarta temporada, o Ied conta com um time que promete representar bem a sensualidade da mulher brasileira. O desfile, segundo a organização, terá dois momentos. Primeiro, elas se apresentam como o maior padrão do Ied. Na sequência, desfilam em trajes de gala. Os jurados levarão em consideração quesitos, como beleza plástica, desenvoltura, desenvol postura e simpatia. Em novo formato, o desfile será transmitido pela internet, respeitando as normas do Ministério da Saúde e evitando aglomerações por conta da pandemia. Passei para celebrar o projeto e as novidades, as 12 posaram-se em clima intimista e de longe em Campos do Jordão, São Paulo, onde ficaram confinadas. Uh, Ui, coitado! Goethe Milagres, a Filó, faz topless e rebate críticas de haters. A atriz ainda mandou recado para a secretária de cult... para a ex para a, na época, porque a matéria foi feita em abril, né? Para, na época, a secretária de cultura Regina Duarte. Gareth Milagres, de 56 anos, a eterna filó de a Praça é Nossa, postou no Instagram uma foto em que aparece só com a parte de baixo do biquíni tomando sol em casa. A humorista repostou a imagem e contou que, da primeira vez em que divulgou a foto, recebeu várias críticas. Ontem, quer dizer, na época da reportagem, né, fiz uma postagem rapidamente foi atacada pelos robôs. Comentários de pessoas com zero seguidor, programados para, programado para responder sobre questões programados para responder sobre questões que envolvem certos nomes da política e outros comentários que não tive estômago para responder. Cheguei na hora porque não converso com robôs, se é que me entendem. A dica é apelidar pessoas. Escrevi. Na legenda, o um humorista ainda falou sobre a situação no Brasil em tempos de pandemia de coronavírus. Ainda em tempo, a China que vendia um respirador por 5 mil dólares em janeiro, agora vende. Por 55 mil dólares para o Brasil. Estamos dependendo da China para a produção de vários produtos hospitalares. Muito triste toda essa pandemia, pois estamos convivendo com duas realidades onde o capitalismo ainda fala mais alto do que a empatia. Nesta foto, eu estou tomando minha vitamina D. Se você não compartilha a mesma opinião do que a minha, paz me seguir, por favor. Ou você é do tipo que só curte quem fala nada com nada, ou quem posta só o rabão. Aí está o meu rabinho. Completou. Ela ainda. Atacou, na época, a secretária de Cultura Regina Duarte. Ainda em tempo, cadê Regina? A Duarte? Ministra de Keme? Na pandemia, na panda EMIA, perdão, todos visitam a arte e cultura das suas casas, filmes, séries, novelas, espetáculos, humor. O audiovisual está parado. Será que a Regina não entendeu isto? tá de quarenta antenas? Ministra, tem que trabalhar artistas, músicos, palhaços, câmeras, camareiros, figurinistas. Centenas de profissões que envolvem o audiovisual e os espetáculos de teatro, de teatro que são realizados por trabalhadores. E muitos deles vão precisar do fundo da cultura. Cadê Regina? Meu, meu rabinho, fique em casa. Finalizou. Corpo de jovem que será beatificado na Itália foi encontrado incorrupto. Recentemente vem circulando nas redes sociais e por uma parte da imprensa brasileira que o corpo incorrupto de um jovem foi exposto num santuário na Itália. Somente uma publicação no Facebook já obteve mais de 17 mil compartilhamentos desde o dia 1 de outubro de 2020. Nela é mencionado em caixa alta, ou seja, em letras maiúsculas, que estaremos diante do corpo incorrupto de jovem chamado Carlo Acutis. O é que por sua vez será é beatificado no próximo dia 10 de outubro. Também foi informado que o jovem morreu em consequência de uma avançada leucemia. Guardem bem essa informação no ano de 2006. Contudo, Conforme dissemos anteriormente, uma parte da mídia também resolveu propagar essa história. Segundo um texto publicado no site da Rádio em Pan, o corpo de Carlos não se decompôs. O blog Ancora, do site do Jornal O Povo, também divulgou que estamos livres ou melhor, estamos, aliás, diante de um corpo incorrupto. Algo semelhante. Reportou o site NotiSul ao dizer que o corpo do jovem se encontra em perfeito estado. O que é um corpo incorrupto? Basicamente, um corpo incorrupto é o corpo humano que apresenta propriedade, sem que tenham sido utilizados métodos de embalsamamento, de não se decompor após a morte. Entretanto, será que estamos realmente diante de um corpo incorrupto? O jovem não foi encontrado em estado de decomposição? Confira agora nos farsas dentro do no WhatsApp. É verdadeiro ou é falso? É falso. Não estamos diante de um corpo incorrupto. Tampouco o corpo, o corpo do jovem foi encontrado em perfeito estado. O corpo foi encontrado em estado de decomposição. Mas há toda uma narrativa que tenta indevidamente minimizar essa situação e fazer parecer que estamos diante de algo inexplicável ou milagroso. A situação é algo ou melhor, a situação é tão peculiar que até mesmo o site do Vaticano não soube divulgar corretamente esse caso ou se apoiar tão somente no discurso proferido pela mãe do jovem. Enfim, a seguir, vamos explicar direitinho essa história para vocês. Entendo o caso. Segundo o G1, Carlo Acutis foi um adolescente católico italiano que realmente morreu de leucemia em 2006 aos 15 anos. Ele ficou conhecido como padroeiro da internet entre os fiéis e será é beatificado no dia 10 de outubro pelo Vaticano, que reconheceu o que considera ser um milagre realizado por ele no Brasil. Nascido em Londres, na Inglaterra, Carlo Acutis foi criado em Milão, na Itália, onde ainda criança se tornou católico e devoto da Virgem Maria. Curiosamente, apesar do extravagante título de padroeiro na internet, ele é pouco conhecido na Itália. Além da igreja... Carlo Acutis gostava de computadores e tinha um conhecimento de ciência da computação muito acima da média para a da sua idade. Ele conseguiu unir as duas paixões ao criar um site dedicado à catalogação cuidadosa de cada milagre já relatado e para evangelizar, façanha, que lhe rendeu o título de padroeiro da internet. Após ser diagnosticado com leucemia, Carlo Acutis morreu em 12 de outubro de 2006, dia de nossa senhora aparecida, considerada pela igreja católica a padroeira do Brasil e desde 1980 feiado nacional. Aqui no Brasil, né? qual foi o milagre atribuído aos jovem? Depois de sua morte, o padre Marcelo Tenório da paróquia São Sebastião em Campo Grande Passou a realizar a missa anual de Nossa Senhora Aparecida, sempre com a exposição de uma roupa que teria sangue do italiano. Em uma dessas missas, no ano de 2010, um avô desesperado com o diagnóstico do neto doente o levou até a paróquia. Segundo a família, o garoto foi curado após tocar a vestimenta. A alegação é que a criança era raquítica e tinha problemas no pâncreas. Enfim. O artigo publicado pelo site O Catequista. Ainda no dia 1 de outubro de 2020. O site O Catequista expôs a verdade sobre esse caso. A equipe do site entrou em contato com a Diocese de Assis, uma circunscrição eclesiástica da Igreja Católica, para saber mais detalhes sobre este caso. <coughs> Eis o que foi respondido através de uma nota por e-mail. A respeito de algumas notícias impróprias que estão circulando na mídia, o bispo comunica que não é verdade que o corpo do próximo Beato tenha sido encontrado não corrompido. Quando foi exumado no cemitério de Assis, o que, é, o que se realizou a 23 de janeiro de 2019, com vista à sua transferência para o santuário, explica Dom Sorrentino, encontrava-se no estado normal de transformação, típico da condição cadavérica. No entanto, como os anos de sepultamento não foram muitos, o corpo, embora transformado, mas com as várias partes ainda na sua constituição anatômica, foi tratado com aquelas técnicas de conservação e integração habitualmente praticadas para expor. Com dignidade, os corpos dos fiéis, a mineração dos Beatos e Santos, uma operação feita com arte e amor. A reconstrução do rosto com máscaras de silicone foi particularmente bem sucedida. Com um tratamento específico, foi possível recuperar a preciosa relíquia do coração, que será aproveitada no dia da beatificação. Por trás das duas palavras, a Diocese de Assis foi muito cuidadosa com as palavras e usou uma expressão para minimizar a situação estado normal de transformação. Cientificamente falando, o corpo do jovem estava se decompondo. Portanto, aquela imagem do rosto em estado perfeito não corresponde ao estado em que o corpo foi encontrado após a exumação. Trata-se de uma máscara de silicone. Além disso, o bispo de Assis, Domenico Sorrentino, disse durante uma missa por ocasião da abertura do túmulo naquele mesmo dia, que o corpo de Jacques foi remontado com arte e amor. Hoje, nós o vemos novamente em seu corpo mortal, um corpo que passou nos anos de sepultamento em Assis, pelo processo normal de decadência, que é o legado da condição humana, depois que o pecado o afastou de Deus, fonte da vida. Mas este corpo mortal está destinado à ressurreição. Entendo que não queremos, ter, não queremos tirar a fé de quem acredita... No... Eventual inexplicabilidade de corpos incorruptíveis. Daqui a pouco falaremos sobre isso, mas fica claro que não estamos diante de um corpo incorruptível. Com a palavra, a própria Diocese de Assis. Você não precisa acreditar em nós, nem no site do Catequista, mas que tal nas próprias palavras da Diocese de Assis? Isso porque a Diocese publicou essa mesma nota enviada ao, cate... ao Catequista no dia 1 de outubro de 2020 em seu site. Então, se você discorda por preferir acreditar piamente na narrativa que mais lhe agrada. Opa! Opa! É. Bom, continuando aqui. Então. Se você discorda por preferir acreditar piamente na narrativa que mais lhe agrada, oriunda de uma. A agência de notícias enviesada e ignora toda uma questão biológica, histórica e científica envolvida. Calma, já vamos abordar este ponto. Recomendamos que entre em contato com a Diocese de Assis e nos prove que estamos errados. Que estamos sempre abertos ao diálogo. Os órgãos internos estavam bem conservados. É um milagre? Não se trata de milagre. Se trata de ciência. Alguns sites reconheceram que a narrativa. Sobre a não corrupção do corpo, não dava mais para ser propagada diante da nota de, da Diocese de Assis. Então, muitos adotaram o um discurso de não estar incorrupto, mas bem completo, e que os órgãos internos estavam bem preservados. Contudo, nenhum fez questão de dizer a vocês que essa situação não é inexplicável, tampouco milagrosa. Geralmente, isso acontece devido a condições de preservação favoráveis baixas temperaturas que podem estar associadas ao ou não ao material que o caixão foi feito bronze, chumbo, ferro fundido tipo de solo tratamento dado ao corpo antes de ser enterrado em alguns casos isso é omitido ausência de oxigênio no interior do caixão entre outros com o conhecimento forense que temos hoje dificilmente teríamos algo realmente inexplicável perante uma análise séria e independente o caso da pequena Miranda entre os anos de 2016 e 2017, eu escrevi sobre o caso da pequena Edith Howard Cook, que será eternamente chamada por mim de Miranda. Tratava-se do corpo de uma garotinha, incrivelmente preservado dentro de um pequeno caixão de bronze encontrado durante a reforma da garagem de uma casa na cidade de San Francisco, na Califórnia, nos Estados Unidos. Recomendo muito que vocês leiam um artigo que eu escrevi no outro programa, que o, que o autor do, da matéria, do site iFarsas. Escreveu no outro blog. Para resumir, através de uma pequena janela de vidro no caixão era possível ver a pele perfeitamente preservada, os cabelos loiros e cacheados da menina que usava um vestido longo e branco com flores de lavanda, tecendo seu cabelo encaracolado. Colocado sobre o coração havia uma cruz feita com mais flores de lavanda, sendo que folhas de eucalipto ornamentavam as laterais de seu corpo. A criança estava segurando uma rosa vermelha na mão direita, e não havia nada escrito em seu caixão forrado com um veludo, cor de, de, é, com um veludo de cor roxa que pudesse ajudar a identificá-la. De acordo com os registros históricos, a casa ficava próxima do local onde um dia foi um cemitério, dentre tantos que havia na cidade. Acreditava-se, portanto, que a criança era uma das cerca de 30 mil pessoas que foram enterradas no antigo cemitério dos Hot Fellows. E ficou em atividade entre 1860 e 1890. Posteriormente houve toda uma investigação forense sem precedentes que conseguiu descobrir o nome da menina, seus pais, onde estava enterrada e até a provável causa de sua morte. A investigação foi tão completa que conseguiram encontrar até mesmo um parente da menina que ainda estava vivo. E como explicar o estado de conservação de Miranda? Miranda, que não precisou de nenhuma máscara de silicone, assim como inúmeros corpos muito bem preservados, que foram um realocados de quatro grandes cemitérios de São Francisco no início do século XX, nunca foram considerados corpos incorruptos. No caso de Miranda, tudo indica que as condições do terreno onde ela foi sepultada, atreladas a um caixão de bronze perfeitamente selado, ajudaram a conservar seu corpo. Isso porque, ao inad... inadvertidamente abrir seu caixão, o pequeno corpo de Miranda começou a se deteriorar. A se deteriorar. Já no caso de inúmeros corpos realocados, a combinação de caixões de ferro fundido e inundados por águas subterrâneas atuaram como conservantes. Foi exatamente isso que disse William A. Proctor num relatório do Departamento de Planejamento da Cidade de São Francisco em 1950. Rosália Lombardo. Um corpo embalsamado com uma técnica muito sofisticada. Você já ouviu falar da Rosália Lombardo? Uma menininha que foi vítima de pneumonia e morreu quando tinha apenas dois anos de idade em Palermo, na Itália, no início do século XX? Muita gente acredita que Rosália seja uma santa devido ao seu corpo extremamente bem preservado. Mas não é bem assim. Logo que a menina faleceu, seu corpo foi deixado aos cuidados do químico Alfredo Salafia que nasceu em 1869 e morreu em 1933, para embalsamá-lo, conforme a sua inovadora e doadora técnica. Uma vez mumificado o corpo, o este foi transladado à Capela dos Meninos das Catacumbas dos Capuchinhos de Palermo, sendo um dos últimos corpos a serem aceitos na cripta. O resultado do embalsamento foi tão bom que um estudo demonstrou que o corpo, inclusive os órgãos, se encontrava em excelente estado de conservação e com um grau de deterioração muito leve. Saláfia consistia numa mistura de formal diluído em água, que atuava como desinfetante, eliminava as bactérias. Saturava, saturada em sais de zinco, também incluía álcool, que, junto ao clima particularmente seco das catacumbas, poderia ter secado o corpo de Rosália e permitir, deste modo, sua mumificação ácido salicílico, que evitava a proliferação de sumos proliferação de fungos, aliás, e glicerina, que prevenia o secamento excessivo dos tecidos corporais. Outros fatores-chave que intervieram na perfeita conservação do corpo de Rosália foram o clima particularmente seco das catacumbas e a aplicação de parafina, dissolvida em éter é, no rosto da menina, o que fa favorecia a sua perfeita conservação ao longo do tempo. Quando uma história é boa demais para ser verdade. Pesquisas encomendadas pela Igreja Católica já revelaram fraudes em muitos supostos corpos incorruptos. Este foi o caso da Santa Católica de Cor... Margarida de Cortona, morta em 1297 e venerada na região do toscana. Écio Fulke, professor da Universidade de Gênova, descobriu que o corpo preservado exposto na Catedral de Cortona apresentava incisões nas coxas, na barriga e no peito, onde havia um cilindro... Inget... onde havia onde haviam sido injetados conservantes. Posteriormente, Fulke debruçou-se sobre documentos da Igreja e descobriu que Margarida foi mumificada a pedido dos fiéis. Ao longo dos séculos, no entanto, fiéis continuaram venerando seu cadáver como um sinal de santidade. A tradição religiosa católica, inclusive, recorda como protetora dos órfãos, mães solteiras, prostitutas, sem abrigo. Além disso, há quem a reconheça como a padroeira das ex-prostitutas. Caso, o caso de João 23. Em 2001, a revista Isto É publicou que quatro décadas depois de sua morte, o corpo de João 23, Papa que chefiou a Igreja Católica de 1958 a 1963, havia sido encontrado em perfeito estado. Na época, um cardeal chamado Angelo Sodano, secretário do Estado Vaticano, levantou a hipótese que o estado de conservação do corpo teria relação com sua santidade. E o que reforçava isso? O fato do corpo não ter sido embalsamado. Milagre? Não, nada de milagre. Em primeiro lugar, o corpo de João XXIII ficou protegido por três caixões, um de cipreste, outro de carvalho e um terceiro, ainda mais vedado, de chumbo. Depois de tudo isso, os esquifes foram colocados numa tumba fria de mármore. Tanta proteção deve ter impedido a presença de oxigênio, essencial para que a carne se desfizesse. Em segundo lugar, também havia o fato de o corpo, ou de que o corpo tenha ou tinha recebido preparos químicos que permitiam sua preservação. Embora não tivesse sido embalsamado, o corpo de 23 foi banhado em substâncias químicas para se manter em bom estado durante os cinco dias de cerimônias fúnebres. Aliás, neste caso também havia suspeita de ter ocorrido um processo chamado de adipose ou saponificação. Alguns casos ocorridos no Brasil. Não precisa ser católico, tampouco religioso, para que o corpo de alguém seja encontrado em bom estado de conservação. Aqui no Brasil, por exemplo, já tivemos alguns casos bem peculiares. <coughs> o caso de Guaíra, São Paulo. Em 2003, o site do jornal Estadão. Divulgou o caso de uma menina morta há 10 anos, cujo corpo foi encontrado intacto em Guaíra, na região de Ribeirão Preto, no interior do estado de São Paulo. No entanto, havia explicações possíveis. O local onde a menina foi enterrada pode ter se transformado numa câmara com temperatura, umidade, acidez e basicidade ideais para a conservação do corpo. Para saber o real motivo, no entanto, o corpo precisava passar por uma, pesqu passar uma pesquisa mais aprofundada, algo que aparentemente nunca aconteceu. O caso de Santa Cruz do Rio Pardo. Em 2007, o corpo de uma senhora, morta há sete anos, foi motivo de surpresa para a de Santa Cruz do Rio Pardo, no interior do estado de São Paulo. Isso porque seu corpo não estava totalmente decomposto. Muitos anteciparam que a mulher deveria ter virado santa, acreditando em uma lenda popular de que os corpos dos Santos não se decompõem. Um frei chamado Lourenço Papim, no entanto, desmentiu essa história. Ele afirmou que realmente muitos corpos de Santos não entraram em decomposição. Mas nenhum deles foi canonizado devido a este fato. É um fenômeno físico que encontra explicação à ciência. Isso pode acontecer devido a medicamentos que a pessoa tomou, ou mesmo pelo tipo de terra ou gases que envolvem a sepultura. Esclareceu. Eder Silvestre, administrador do Cemitério da Saudade, local onde o corpo se encontrava, contou que nos sete anos em que trabalhava no local já tinha visto duas situações parecidas com essa. Um caso aconteceu em 2001, quando uma menina que faleceu aos 15 anos foi exumada. Ela estava inteira porque morreu envenenada. Na outra ocasião, um homem que morreu de câncer não se decompôs, Mas isso foi um efeito dos medicamentos fortes. No caso de Neide Deus Pereira, provavelmente algo parecido aconteceu. Embora os familiares garantam que ela morreu de morte natural e não tomava medicamentos, disse Silvestre. 6. Crianças de Lula e Laco. Em 1999, no topo do vulcão. É, aliás, Crianças de Jaco. Em 1999, no topo do balcão jaco nos Andes, uma equipe de arqueólogos fez uma descoberta formidável. Os cadáveres bem conservados de três crianças incas. Todos os órgãos das chamadas crianças de jaco estavam intactos e havia sangue congelado no coração. Elas foram sacrificadas aos deuses há mais de 500 anos. A preservação dos corpos foi totalmente obra da natureza, ou seja, pelo extremo frio e alta umidade. Nada de milagre por aqui. Um processo conhecido como adipóssei ou saponificação. Há condições específicas que levam corpos a passar por um processo natural de mumificação através de um processo conhecido como adipóssei ou adipocere, também chamado de cera cadavérica ou saponificação. Corpos de mulheres, crianças e pessoas obesas são particularmente propícios à formação de adipóceis, devido ao maior teor de gordura. A na ausência de umidade e da temperatura favorável à putrefação, a gordura da pele adquire aparência e consistência de sabão. O fator câncer é a influência do tamanho do, aliás, do tratamento em vida. O fator câncer é a influência do tratamento em vida. Outro ponto é que não é incomum os relatos de corpos de pessoas que estavam sofrendo de algum tipo de câncer serem encontrados bem preservados. Isso porque processos como a radioterapia e quimioterapia consideradas fortemente esterilizantes também têm suas parcelas de responsabilidade na preservação dos corpos, mesmo aqueles depositados em jazigos mais simples. Se vocês guardarem bem, uma informação que vemos no começo deste artigo. Carlo Acutis sofria de leucemia, um tipo de câncer no sangue. Porque essa obsessão por corpos incorruptíveis, antigamente a Igreja costumava declarar como miraculosamente incorrupto o corpo de uma pessoa de vida santa, que muitos anos após a morte foi encontrada em estado de preservação incomum, sem sinais de putrefação. Este seria um sinal de Deus, indicando que aquele santo a tal ponto se afastou do pecado, que sua carne foi preservada da corrupção. Assim, ele estaria sendo preparado para a gloriosa ressurreição do corpo. Este sinal contava pontos a favor do fiel falecido, em um processo de beatificação ou canonização. A principal referência para definir o que são corpos incorruptos é o capítulo Decadável Incorruptione do clássico tratado do cardeal, Lambertini, que depois seria o, papo, o Papa Bento... Uh, bento XIV. De servo de beatificazione e beaton canonização. Hoje em dia, a Igreja não leva mais em conta o estado de preservação do corpo em processo de canonização. O motivo é com as novas descobertas arqueológicas e científicas, sabe-se que certas condições de uma sepultura podem suprimir quase que totalmente ação das bactérias e outros agentes deteriorantes. Quer saber mais? Recomendamos que acesse uma matéria sobre o site, ou melhor, uma matéria do site O Catequista, chamada O Guia Definitivo sobre os Corpos de Santos Incorruptos. No texto você encontrará uma dose, uma, uma dose de realidade por trás dos corpos de Santa Bernadette... Sou Santo Padre Pio de Pietrocina, Santa Rita de Cássia, Santa Rita de Montefalco, Santa Catarina Laburré, Santa Jacinta Marto, Santa Zita de Luca, São Vicente de Paulo, Santa Clara de Assis e São Chardel. Conclusão: É falso. Não estamos diante de um corpo incorrupto, tampouco o corpo de um jovem que foi encontrado em perfeito estado. O corpo foi encontrado em estado de decomposição, mas há toda uma narrativa que tenta, indefinidamente, minimizar esta situação e fazer parecer que estamos diante de algo inexplicável e milagroso. Vale ressaltar neste ponto que o fato de alguém acreditar em algo não o torna necessariamente verdadeiro. Respeitamos, é claro, todos os envolvidos neste processo, mas não podemos permitir que mentiras sejam disseminadas de maneira deliberada. Gostando ou não, crenças são irrelevantes diante de uma verificação de fatos. Roberto Firmino deu uma BMW ao dono da padaria que lhe ajudou quando criança? Circula nas redes sociais uma história muito motivadora e comovente envolvendo o nome do jogador Roberto Firmino, que atualmente joga no Liverpool, na Inglaterra. Segundo o texto, o jogador teria dado uma BMW a um dono de padaria que matava sua fome quando criança. Eis o texto. Quando eu era criança, eu me lembro que o dono da padaria me dava pão para eu não ia para a escola com fome. E hoje dei a ele uma BMW e uma chance para ele ser o homem dos meus negócios. Nunca se esqueça daqueles que te deram a mão quando você não era nada. Essa história vem circulando desde fevereiro de 2020 em diversas plataformas, assim como Facebook, Twitter e Instagram. Ela é tão popular que até mesmo o jornalista esportivo Milton Neves compartilhou essa história, aparentemente sem checar -o em seu perfil no Twitter. Entretanto, será que essa história é verdadeira? Descubra agora no e Farsas dentro do WhatsApp. É verdadeiro ou é falso? É falso. Não encontramos nenhum indício de que essa história seja verdadeira. Ou seja, tudo indica que ela foi inventada ao longo da linha do tempo. De fato, Roberto Firmino teve uma origem humilde, e segundo a BBC, quando criança, só pensava em jogar bola. Ele também é conhecido por sua generosidade, visto que ele faz doações para hospitais, paga, paga contas de hospital para quem não pode, distribui cestas básicas e rodadas de cerveja em restaurantes locais. Um exemplo dessa generosidade ocorreu em 2018, quando Roberto Firmino e sua esposa contribuíram com 286 mil reais para ajudar no tratamento de dois irmãos. Quatrofia muscular espinhol tipo 1 AME. Contudo, não encontramos nenhuma notícia de que Firmino tenha dado uma BMW a um padeiro ou dono de padaria. Com a palavra, a mãe de Alberto Firmino. Em 2015, o tabloide britânico The Sun entrevistou Mariana Cícera Barbosa de Oliveira, mãe de Alberto Firmino. Segundo a mãe, durante a infância, a Firmino era proibido de sair de casa, até mesmo para brincar, porque ela tinha medo de que ele acabasse se envolvendo com alguma gangue. Muitas vezes o jovem Firmino chegava a dormir abraçado com sua bola de futebol. Por outro lado, Firmino já chegou a declarar que algumas vezes pulava o muro de casa para jogar bola. Há quem diga também que Firmino era muito franzino e tímido, que tinha dificuldade para se comunicar com outras pessoas, inclusive para se alimentar. Mas isso não impediu de ter sucesso profissional. Não encontramos, portanto, nenhum relato, em inglês ou em português, de um padeiro ou dono de padaria que lhe dava pães para ir à escola ou algo nesse, ou, ou algo nesse sentido. Concluindo, é falso. Não encontramos nenhum indício de que essa história tenha acontecido. Tudo indica que ela foi inventada em algum momento da linha do tempo por meio de fãs do jogador e acabou viralizando nas redes sociais. É importante destacar que nenhum texto fornece qualquer fonte confiável sobre essa história. Também não há nenhuma foto ou vídeo que mostre o veículo, o tal padeiro, o dono de padaria ou qualquer outra prova, portanto, ou qualquer outra prova. Portanto, ao se deparar com essa história, não compartilhe foto de jair bolsonaro usando uma camisa do pt é verdadeira ou falsa circula nas redes sociais principalmente no twitter uma antiga foto de jair bolsonaro com a suposta camisa do pt essa foto vem viralizando através de inúmeros tweets que acusam ou ironizam a atitude do presidente ao indicar o nome de cássio marx para uma vaga no Supremo Tribunal Federal. Essa foto também foi disseminada pelo site Folha Impacto. Entretanto, será que ela é realmente verdadeira? Descubra nos sites, é, dentro do WhatsApp. É verdadeiro ou é falso? É falso. A foto foi manipulada digitalmente. Visto que na versão original a camisa de Jair Bolsonaro não possuía a estrela vermelha do PT, tampouco estava segurando quaisquer objetos em sua mão direita. É possível conferir a imagem original através de um artigo publicado no site da revista Época de dezembro de 2017. E, embora a foto não seja daquela época, o artigo a exibiu como é originalmente. O artigo do site do jornal Gazeta do Povo. É muito importante destacar. Neste ponto, que alguns tweets também exibem de forma parcial, um artigo do site do jornal Gazeta do Povo. Datado de julho de 2017, o artigo dizia que durante a eleição de 2002, o então deputado Jair Bolsonaro fez elogios a Lula, sugeriu o nome José Genuíno para o Ministério da Defesa e deu nota 10 para um discurso do líder, do líder petista. No primeiro turno daquelas eleições, ele votou em Ciro Gomes, então no PPS. Já no segundo turno, Jair Bolsonaro votou em Lula. Contudo, pouco, depois, pouco tempo depois, em fevereiro de 2003, com Lula já empossado, Bolsonaro começou a criticar seu governo. Ele condenou a proposta de reforma da Previdência, proposta pela gestão petista. Ainda segundo o artigo, desde então, Bolsonaro viu um algoz dos políticos petistas, com quem teve embates duríssimos. Ao procurar por cópias arquivadas deste artigo, no entanto, não encontramos nenhum vestígio de que a foto manipulada digitalmente tivesse aparecido nele em algum momento do passado. Uma manipulação que circula de tempos em tempos. Muitos tweets utilizam uma captura de tela extraída de uma publicação de uma página chamada Zé de Abreu Presidente no Facebook. Essa página divulgou a foto manipulada digitalmente em agosto de 2019. Uma antiga checagem. Em agosto de 2018, o site boss.org fez um artigo checagem sobre essa foto. Na época, o site atribuiu a origem de manipulação ou da manipulação uma página do Facebook denominada Corrupção Brasileira de Memes que fazia montagens com políticos brasileiros. A página teria sido removida pela plataforma sob acusação de disseminar notícias falsas. O link oferecido pelo site não se encontra mais disponível, mas encontramos uma página de mesmo nome no Facebook. Não sabemos se são os mesmos proprietários. Um detalhe curioso que não é mencionado nas recentes realizações é que a foto manipulada Apresentava Jair Bolsonaro com um cigarro de maconha em uma das mãos. No entanto, assim como a estrela vermelha do PT, o cigarro foi adicionado digitalmente. Enfim, estamos diante de uma foto manipulada que circula de tempos em tempos nas redes sociais e acaba enganando muita gente. Conclusão: é falso. A foto foi manipulada digitalmente, visto que na versão original a camisa de Jair Bolsonaro não possuía estrela vermelha do PT, tampouco estava segurando quaisquer objetos em sua mão direita.

Dois irmãos, um de cinco anos e outro de sete, ficaram em casa por uma semana com o cadáver de uma idosa que estava temporariamente com a guarda deles. Connie Taylor, de 71 anos, sofreu um infarto fulminante. As crianças não conseguiram desbloquear o celular da idosa e, para não deixar a avó, como a chamavam, sozinha, não saiu mais de casa na pequena cidade de Talti, no Texas, nos Estados Unidos. Durante esse tempo, os meninos se alimentaram e tomaram um banho à espera de ajuda. Só quando a escola, quando a escola deu alerta após a seguir as fotos dos meninos, a polícia foi até a casa e descobriu o cadáver. Os meninos estavam morando com um o havia um mês, enquanto aguardavam um processo de adoção. Não foram divulgadas informações sobre os pais biológicos. A polícia informou, segundo a emissora DFW, da rede NBC, que. As crianças estão bem, apesar do trauma pelo qual passaram História mineira, mineirinha dirigindo seu carrinho por uma rua de Belo Horizonte, quando teio depara um sinal vermelho. Ele então abre o vidro do carro e, de repente, ao lado, para um carro com uma bela louraça, que também abre o vidro do carro e olha para o mineirinho. O Minei então tira a cabeça para fora e pergunta pra Bela Loia. Você é também soltou pum? <laughs> e com essa eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência De Quem fam... de... é... Não. Segunda-feira, 5 de outubro de 2020 Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês Um forte abraço e, a, e até a edição de terça-feira, dia 6 de outubro de 2020 Se Deus quiser e os anjos do se Senhor permitirem Tchau pessoal, a gente se vê por aqui Melhor dia da vida de vocês, abençoadas e abençoadas A cobertura de com vocês, viu? Assim é, abapá ah, Nós não somos os criadores do universo Mas com certeza somos filhos do grande Criador Fui!